São José dos Campos. Reportagens, Damo Alencar, comentários, Cleverson Malá, comentários de... do nosso amigo Marques Luan, narração de Luciano Bernardi, que em nome de toda a equipe de esportes da Sul Itapuã, agradece pelo carinho da audiência, da companhia, mais uma transmissão esportiva, desejando a você, amigo ouvinte, torcedor da Sul Itapuã, que nos dá o carinho da audiência, nesta tarde de sabadão, aquele abraço, e não esqueça, LNF 2019, futsal com mais emoção, é aqui na Sul Itapuã. Super Rádio Itapuã. As duas equipes já na boca do túnel, que dá acesso aqui à quadra do ginásio do Olivar Lavarda. Já já teremos o protocolo, a bola rola daqui a pouco, a partir das 13 horas para Pato e São José. São José e Pato, loucuras de inverno, Pital Calçados, ofertas que vão deixar seus pés e seu bolso aí numa boa, hein? Jaquetas, blusas e coletes femininos só R$69,90, conjunto infantil Brandlin R$59,90, sapatos Beira Rio R$39,90, coturnos Via Marte, tênis feminino R$79,90, pagamento no crediário em até 15 vezes. Você não vai ser louco de perder nessa super promoção. Pitol, seus passos, nossa história. Talavec, a corretora de imóveis há 40 anos no ramo imobiliário. São Lourenço Norte, 4933441250. Anhembi Nutrição para a Vida, anhembi.com.br. Vereador Rodrigo Correa, Rodrigo Chupim, apoiando o esporte patobranquense, lutando pelas causas sociais de Pato Branco. E vamos à beira da quadra, acionando ele, o repórter Damo Alencar, já trazendo a escalação da equipe. Pato de Sérgio Lacerda, a escalação da equipe do São José de Flávio Cavalcante. Boa tarde, aquele abraço, Damo. Muito boa tarde, Luciano, equipe esportiva. Marques também no comentário. Vim toda aí, galera, toda a equipe esportiva da Super Raitapã. Você ligado conosco, uma boa transmissão pra gente e que tu tenha uma boa vitória. Você que vai torcer pela equipe do Pato, né? As duas equipes definidas, a equipe do Pato é com Johnny, goleiro, camisa 1. Di Maria, camisa 17. Joe, camisa número 20. Felipinho, camisa 23. E Tom, com a camisa de número 18. É a formação inicial do Pato. No banco tem Peru 5. Augusto, camisa 8. Thiago Gouveia, camisa 9. Fumaça, 19. Chimba, camisa 38. O Vilian, 77. Vassoura, com a 13. Que camisa 10. E Pablo, 90. Formação do técnico Lacerda. A equipe do São José. Daniel, camisa número 18. 18, goleiro, Pelé, camisa 17, Vandinho, 13, Gustavinho, 90, e Tom, camisa número 99, no banco, Romada, camisa 5, Fabrício, camisa número 7, Yuri, camisa 8, Biel, com a 16, Gé, camisa número 77, Alegria, camisa 97, e Júnior, goleiro, reserva, camisa número 50. É a formação do técnico Flávio Cavalcante. Arbitragem do jogo desta tarde, Jefferson Lima, com Rafael Borges. As duas equipes posicionadas já há algum tempo aqui na entrada do túnel. Se aguarda só positivo para que elas adentrem. Já alguns jogadores já em impaciência por aqui, viu? O Pato todo de preto, com detalhes amarelos, e a equipe do São José toda de azul, esse é o uniforme das duas agremiações que vão pintar já já na quadra, aqui no Dolival Lavarda. Diz aí, Luciano. Está aí a ficha técnica das duas equipes, exato momento que adentro a quadra aqui para o Pato Futsal e o São José. Pato com uniforme novo hoje, camisas, calções e meias da cor preta, e os detalhes ali, amarelo puxando para um dourado, puxaram pelo capitão Peru, camisa número 5, do outro lado São José de São José dos Campos, capitão experiente, jogador 17, é ele, Pelé. Vamos para o protocolo oficial, já já bola rola para Pato e São José, abertura da Liga Nacional 2019, todas as emoções aqui no microfone da Super Rádio Itapuã de Pato Branco, uma empresa do Grupo Guerra de Comunicações. O Pato de Johnny, Joe, Tom, de Maria e Filipinho, São José de Daniel, Pelé, Vandinho, Gustavinho e Tom. Arbitragem de Jefferson Lima, é o árbitro número 1, árbitro número 2, Rafael Francisco Borges. Vamos ouvir os hinos aqui no ginásio do Olivar Lavarda. Thank you.
Aí foi a execução do hino nacional. Vamos ouvir o hino do estado do Paraná. Portanto, a execução dos hinos aqui no ginásio do Olival Lavada. Já tem bola rolando para Pato e São José. Abertura da Liga Nacional 2019. Represente comércio de peças novas e usadas na PR-280 do Rio Pinheiro, Mariópolis, 3232803. Madeira Perazola em Presidente Juscelino, São Lourenço Oeste, 49-3344-7441. Relojaria e Ótica Santa Luzia, o presente certo para a Páscoa está na Santa Luzia, na Pedro Ramirez de Melo, próxima à Policlínica, 3258585. Clínica do Aparelho Digestivo, Dr. Pedro Bortotti, excelência em cirurgia minimamente invasiva sem cortes. Fica na Avenida Brasil, 3252572. Nesse exato momento, sendo apresentados os jogadores do São José e também os jogadores da equipe do Pato Futsal. Vai ter que ficar aí na escada hoje, Damo. Eu vou ficar aqui até porque tem um monitor de TV aqui, ó, bem à minha frente. Até importante, né? Bem na frente aqui do monitor. Aí vai dar pra conferir a movimentação aí também, tá certo? Tá certo, esse é o repórter Damo. É, vamos respeitar o pessoal aqui, já que não pode, não pode, né? Então vamos ficar, dizer o que, rezar a regra aí, como diz, né? Verdade. É verdade, é verdade. Transmissão aí através da Sport TV para todo o Brasil. Meu caro Marques Luan, o Pato, atual campeão brasileiro, recebendo a equipe do São José, abertura da Liga Nacional 2019. O Pato já vem de vários jogos amistosos, campeonato paranaense, mas hoje inicia mais uma vez a principal competição do futsal nacional. A sua expectativa, que o amigo ouvinte, torcedor ligado aqui na Super Itapuã, para esperar de Pato e São José. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, Luciano. Mais uma vez, boa tarde você, amigo ouvinte. Na verdade, é complicado você analisar alguma coisa quando começa o campeonato dessa importância. A estreia hoje, tanto para o Pato quanto para o São José. Eu espero a vitória, Luciano. Se ela vai vir por 1-0, por 10-0, sinceramente, nesse momento, para mim, não faz diferença. É, o time vai jogar bem, vai jogar mal? Também não. Porque é uma estreia, tem o peso. Muitos jogadores que estreiam no Pato hoje vão ter que tirar esse peso, que é você jogar no atual campeão, é você jogar num time que tem a torcida mais apaixonada do futsal, isso a nível de planeta, né? Não tem nada igual. Talvez o torcido do Corinthians, quando traz a organizada do campo para dentro do ginásio, só nesse momento, né? Você vê contra o Cascavel ontem, tinha meia dúzia de torcedor lá no ginásio do Corinthians. Então, igual aqui, não tem. São jogadores que vão ter um choque em relação a isso, vão ter que passar desse peso, desse início, e eu espero que seja com 3 pontos, com uma vitória. Importante é vencer. De que jeito vai ser? Não sei te dizer, e também acredito que nesse momento não faz grande diferença. E além de vencer, se tiver um segundo quesito, que seja a intensidade maior que no jogo passado e menor que no próximo, porque é o que busca o Lacerda. Se ele conseguir trazer a intensidade que ele busca para esse time, com o material humano que ele tem, o Pato vai dar muita alegria para o torcedor durante o ano. Aí o comentário de Marques Luan, estará conosco ao lado de Damo Alencar nas reportagens para levar todas as emoções de Pato e São José. São José e Pato, público até que bom por ser uma tarde de sábado e ainda com transmissão pela TV, hein, Damo? Apenas um detalhe que observo aqui, em frente às cabines de rádio, onde você está aí, Luciano e Marques, há muitas cadeiras vazias ainda, né? Mas é do torcedor, essas cadeiras são todas vendidas, é o torcedor que não veio, o associado, Damo, que não veio, né? Até a gente conversava agora há pouco, Damo, com alguns aqui sobre isso, e eu vou repetir aqui o que eu falei no ano passado, e fica como dica para a diretoria, cria um acesso no site e dá um tempo, você pode tirar o ingresso até, sei lá, uma hora antes, se não tirar, vende, né? Porque eu sei que todas as cadeiras estão pagas, né? Eu sei disso, isso é bom para o time, mas pro visual do ginásio não fica legal. Aí atrás de você, nas suas costas, também mais de 2/3 das cadeiras lá em cima, que também são vendidas, são vazias, aqui da mesma forma. Então quem não vem para o jogo, acredito que ninguém vai se opor a isso, porque ajuda o Pato. Se você tem o sócio torcedor, mas não vem para o jogo, depois de uma hora antes do jogo, ou sei lá, 2 horas, não sei, passa a régua, quem está ali tem o ingresso, quem não pegou até ali perdeu o direito ao ingresso e vende na portaria para encher isso aqui, né? Passe tudo para a prova na rolar, o Pato vai ficar ao seu lado esquerdo do seu rádio, lado direito fica aqui para o São José dos Pinhais, abertura da Liga Nacional
19 equipes, o único objetivo, o título da principal competição do futsal nacional. Três Marias Comércio e Transportes, compra e venda de feijão na BR 280 em Vitorino, 327-1565. Restaurante Vaverde, servindo almoço, janta, paquita, marmitex, anexo, Fujifê, Mariópolis, 99108-8294. Arbitragem de Jefferson Lima, Rafael Francisco Borges, quase tudo pronto. Vai enrolar a bola aqui no ginásio do Olivar Lavarda. Abertura, boa sorte para o quarto da temporada 2019. Apita o árbitro Jefferson Lima, bola rolando aqui no ginásio do Olivar Lavarda. Luciano Bernardi. Rádio Itapuã, indiscutivelmente a melhor rádio. Futsal padrão, Rádio Itapuã. Já faz o toque para Di Maria, recebe com dificuldade, acabou escapulindo a bola dele, lateral para a equipe do São José fazer a cobrança. Churrascaria Lanchonete Cambruzzi, amanhã domingão servindo mais completo, rodízio de carnes da região. A BR-280, saída para Mariópolis em Mato Branco, 3259295. A equipe para o São José, se é Gustavinho, boa bola, recebe o 99, que é o Dom, aqui pelo lado esquerdo, corredor central para ele, Gustavinho tentou a jogada, o Bandinho para ali, no pé de ferro, disputou com o Tom e a arbitragem vai marcar falta. Primeira falta do jogo e é a favor da equipe do Pato, hein, Damo? É lá pelo setor direito, uma tentativa da equipe do São José e fez a falta, né? O jogador da equipe do São José em cima do jogador da equipe do Pato. Primeira falta marcada, 19-21. Um placar de 0-0, Luciano. Essa bola aqui pro Pato, esse é de Maria, tenta a jogada na frente, apareceu por ali, Pelé fez o corte, bate e remate, sobrou com o Filipinho, puxa para a perna esquerda, recupera o experiente Pelé, já fez a ligação na frente com o Dom, recebe costa, ele é grandalhão lá pelo lado direito, vai tentar sair da marcação de Maria, bateu e a bola foi para a linha de fundo. Bebe Life, purificadores, plataformas de água que deixa o pH 9.5, água alcalina, agende sua visita, 26040445. Fale com a Jéssica, com a Priscila, Bebe Life, purificadores, anexo ao comprão, atacado em varejo. Jogo parado, reposição para o goleirão Johnny, sai jogando curtinha a bola e com o jogador Tom ex-Minas, se ataca com o jogador que é o João, lá pelo lado esquerdo, movimenta aqui pelo lado direito, com o ganhadinho que é o Di Maria, prende a bola, trabalha na quadra defensiva, equipe do Pato, são os primeiros movimentos de partida, recebe de costa para a marcação, Filipinho, volta a bola mais atrás, novamente com o Tom, já faz o toque para Filipinho, tenta sair da marcação, volta no corredor central para o João, João já movimenta com o Di Maria, a equipe do São José, todo na quadra defensiva, lá vem a equipe do Pato, João já fez o toque para Tom, aqui pelo lado direito, tocou para ele, João na cobertura, apareceu o Gustavinho, desviou e colocou a bola para fora, lateral para a equipe do Pato fazer a cobrança. A Automecânica VR, especializada em injeção eletrônica, motor caixa diferencial, realizando geometria e balanceamento, na rua Doutor Francisco Beltrão, 3224-2524. Se enroscou para ali o Filipinho com o Pelé, jogo parado ali, o árbitro chama atenção do fixo da equipe do São José. Lateral de maneira, a cobrança rolou para a Diogo Prematica, carimbando a marcação do Vandinho. E a bola vai saindo lentamente em lateral para a equipe do Pato fazer a cobrança. Casa do MDF, matéria-prima de qualidade para móveis de bom gosto. Em Pato Branco, na Itaclobi, 3224-2524 ao telefone. O placar aqui é de 0-0, faltando 18-21 para serem jogados. Lateral lá pelo lado direito, quadra defensiva a favor da equipe do São José. Esse é o Pelé, Pelé conversa com o goleirão Daniel. Daniel recebe, vai fazer uma cavadinha na frente, sai da meta ali com o peito. O goleirão Johnny afasta de qualquer maneira o Filipinho. Torcedor gostou, mas não surtiu efeito a jogada na sequência. Reposição para a equipe do São José na cobrança lateral. Saiu jogando errado o Daniel. Chute, a bola foi para fora. Não esqueça, Farmácias Brava, mais barata da cidade. O zap da Brava é o 991-13-2300. Para você que nos acompanha também através do Facebook, aquele abraço. Muita gente se ligando. Facebook, também através do 890 da Super Itapuã de Pato Branco. Domina Filipinho. Bom, a bola para a Di Maria aqui pelo lado direito. Puxou para a esquerda para bater. Foi travado na hora do chute ali pelo Gustavinho. Demorou demais para bater e na hora do chute foi travado o 17 no Pato, hein, Damo? Eu acho que ele perdeu o tempo de bola, teria que ter batido antes, depois não deu mais, se enroscou todo, mesmo assim a equipe do Pato recebe um. É lateral aqui pelo setor esquerdo, 0-0, 17-40, olha o Pato. Vai bater pro gol, espalma o goleirão Daniel. A bola veio quente no centro da meta, não quis saber, deu um patapa e colocou a bola para fora. É lateral para a equipe do Pato, é pressão do Pato. Já vamos chegando aí, 2 minutos e meio de bola
rolando nesse primeiro tempo. 0 para o Pato, 0 São José. A sobre Itapuã de Pato Branco. Levando a emoção para você. Lá vem o goleiro Johnny. Já avança na quadra ofensiva. Pouco a palavra boa para Tom. Lá pelo lado esquerdo. Devolve com o Johnny. Tentou o passe com Tom. Acabou errando o passo. O passe. Kiber, higiene e limpeza. Toda a linha de higiene para a sua empresa. Condomínio e residência na Itacolomi. Telefone ao 31 99 50 33. Kiber, higiene e limpeza. Com a cara de 0 a 0. Pelé dá uma cavadinha na frente. Buscando o bolinho do Dom. Disputou Tom com o Dom. Ele recebeu, fez a proteção, é grandalhão do 99 do São José para esse Gustavinho. Gustavinho para Vandinho aqui pelo lado esquerdo, tenta sair da marcação do jogo. Boa bola, Gustavinho para Dom, recebeu na entrada da área, rolou, Pelé bateu e a bola desviou e saiu. Lateral para a equipe do São José ainda, amor. Uma tentativa aí do Pelé, a bola tocou no jogador da equipe do Pato, foi escanteio lá pelo setor esquerdo, favorecendo a equipe do São José. 0 a 0 aqui no Doliva Lavarda. Bateu de prima, a bola foi para fora do gol, no chute de primeira do Vandinho. Goleiro Johnny, uma bola para Dimaria aqui pelo lado direito, tentou a finta em cima do Gustavinho, fez o corte e colocou a bola para fora. Não esqueça, Giginotto Transportes, seu representante Alfa Transportes para Pato Branco, realizando entregas e coletas nos três estados do sul do Brasil, ainda em São Paulo, Minas Gerais e Goiás. Fica na BR-158, próximo ao tribo do Patinho. Telefone 3232816. Lá vem Joe, clareou para ele para bater, para o gol! Para fora do gol! Para fora do gol, poderia ter feito o passe. 16 e 36 para serem jogados. 0 Pato, 0 São José. E o jogo, hein, Marques? Olha, é um jogo, por enquanto, um jogo fraco ainda, né? Os times se estudam, o São José parece que se conhece mais que o time do Pato, mas é um jogo bem morno até aqui, que não deu para tirar muita coisa por enquanto. Esse que recebe é o Dom, tenta sair da marcação do Gustavinho, acabou pisando a bola, saiu com bola e tudo em lateral para a equipe paulista fazer a cobrança. Super Gás Brás, amiga dona de casa, faltou gás, então ligue para Super Gás Brás, entrega rapidinho para você em 325-2103, 325-1332 é o telefone. Ortec Contabilidade está procurando segurança na hora de fazer a sua declaração do imposto de renda. Então, o local certo é a Ortec Contabilidade, na Goianazzi Centro, 320-2442. O público vai chegando ainda aqui ao ginásio do Doliva Lavarda, nesta tarde de sabadão, abertura da Liga Nacional 2019-2018. Pato foi campeão e defende o título nesse ano. Lá vem Felipinho, boa bola para Joe. Recebeu lá pelo lado esquerdo, caiu na quadra, é arbitragem em cima do lance, marcou a falta. Vai para a mesa. Vai para a mesa essa ou não? Porque a primeira não foi para a mesa, hein, Damo? É, essa deve ir, né? Com certeza o jogador, camisa 99, o Dom empurrou o jogador da equipe do Pato aqui pelo setor esquerdo, já de ataque. Vem o Joe para a cobrança, camisa 20, para a carta 0 a 0. Restando 15,55. Informou Vanzo, material de construção, o melhor. É, produtos também você encontra aí para irrigação da Banco. É com a Vanzo, Vanzo fica na Baixada, 325, 3815 atrás da Fiat, Luciano. A falta lá pelo lado esquerdo, guardando de ataque. Joe tomou uma grande distância, dois homens barreira, vai pintar jogar em certa, tem Vilian já na quadra, rolou com o Gui pra ele, tchau, bateu e a bola carimbou na marcação ali do Romada, saiu em lateral para fazer a cobrança aqui pro Pato. Taísa no sudoeste do Paraná, New Holland, é Taísa, e Taísa é a tradição, confiança e credibilidade. Mas na bola aqui pro Pato, só dá Pato agora nesse momento do jogo, frente Vilian já na quadra pra Tom, Tom faz a ligação na frente, buscando o Felipinho, saiu da marcação do Gustavinho, se enrolou no lance, a bola sobra ainda com ele, lá vem Felipinho lá pelo lado esquerdo, na jogada individual, saiu da marcação do Gustavinho, fez o cruzamento pra Tom, entra na área, aparece o Dom, chuta e ela explodiu ali no Filipinho, foi em linha de fundo, reposição para o goleiro Daniel. Ah, o Pato ali adianta a marcação ali, pressão na saída de bola daqui para o São José, a bola na frente com o Vandinha, a bola foi para fora. Não esqueça, chegou a Pato Branco Chopp Colônia, não experimentou ainda, então não perca tempo. Chopp Colônia, o ponto do Chopp fica bem próximo ao Província Hotel aqui, Luciano, em Pato Branco, hein? O telefone 98807-3376. Pois não, Marcos? Não, só uma dúvida, talvez o Damo saiba. Essa camisa aqui vai ser o quê? Terceira camisa do Pato? Porque ela fugiu bem a característica, né? Uma camisa bem diferente. Não tem mais aquela faixa horizontal, as cores. Seria uma terceira camisa do Pato, essa? É essa e a branca. Vai ter só. Mas a branca é aquela branca que a gente conhece. É, aquela branca e essa. É, não tem uma terceira. Pelo menos está sendo vendida, são essas duas, né, Marcos? Deve ser. É que a branca mantém o estilo do ano passado. Modernizou, né? O tecido, fantástico. Estava vendo há pouco ela.
Mas essa aqui fugiu totalmente a característica do ano passado, né? É, e trocou fornecedor também, ó. O fabricante da camisa não é o mesmo, né, Marcos? Deve ser isso que mudou um pouco também, né? Sai jogando aqui pro São José, o goleiro Daniel. Daniel tocou, cura Gustavinho nesse movimento com o Pelé. Perente aí, jogador do Campo Mourão e também aqui pro Marechal. A marcação ali do Tom. Já fez o toque com o Gustavinho, recupera a bola aqui pro Pato. Pra Filipinho, recebeu o rolê pro Joe e a arbitragem vai marcar a falta. Marcou a falta, poderia pintar o cartão amarelo para o jogador, que a falta foi fora do lance, a terceira contra a equipe do São José, uma segunda, hein, Damo? É, ele marcou a falta em cima do Joe lá pelo setor direito, é quando ele receberia a bola, é pelo meio da quadra, quando ele foi arrancar o jogador, é Gustavinho derrubou o jogador da equipe do Pato. Lá no placar é a segunda, né? Eu achei que fosse a terceira também, mas por enquanto é a segunda falta contra a equipe do São José, 0-0. Poderia ter pintado o canarinho ali para o camisa de número 90 da equipe do São José. A falta é boa para a equipe do Pato, aproximadamente dois passos na risca da área do goleirão aqui pelo lado direito. Mas de ataque, rolou a bola atrás, Padiou, saiu da marcação para bater para o gol, pintou mais um, pintou o golaço, bateu para fora do gol! A bola desviou no Fabrício, que bela jogada do Joe. 1-2, ficaram caído, linha de fundo, escanteio, Pato, Damo. É uma bela jogada do Joe, fez, puxou, levou dois na dança aí, chutou, deu em cima do jogador da equipe do São José, escanteio pelo setor esquerdo, 0-0, formou o calçadão, restaurante. A gente para fazer a cobrança por lá, o jogador que ele vassoura, movimento com o Joe, bem no jogo, camisa 20 do Pato, pra Di Maria, vai pra cima, marcação no Fabrício, aqui pelo lado direito, puxou pra perna direita, bateu fraquinho, fácil para o goleirão Daniel, muito bem no jogo o Joe até agora, hein, Marques? Então tá bem, é um jogador diferenciado, né, ele bate forte, ele decide toda a jogada, inclusive há pouco poderia ter dado o passe, mas ele bateu pro gol. É aquela característica do fixo, que quando vai pra frente funciona como um pivô, mas não pra fazer o domínio, e sim pra definir a jogada. Tá bem no jogo, Eric. Antecipe sua Páscoa, Fuji Utilidades e presente, a maior variedade em chocolates. Fuji Utilidades e presentes na Carabru, 325-6383, Watts, 98406-2430. E é o jogador filiante, a troca a bola mais atrás ali com o jogador que é Vassoura. Vassoura pra Joe, adianta a marcação ali com o Filipinho. Ele faz o toque pelo lado direito, a marcação pra cima do Vilian com o Joe. Joe já movimenta com o Thiago Gouveia. A marcação é forte do Vandinho pra cima dele, na entrada da área, perigosamente. Fez o toque pro Vassoura, caiu por ali, se enrolou, perdeu a bola para o Pelé, a última a tocar na bola foi o 13 da equipe do Pato, já um enrosco ali entre o Pelé e o camisa número 13, Vassoura e arbitragem em cima do lance. Roda Viva Moto Peças, a maior loja de peças e acessórios para sua motocicleta, na Tupi, em frente ao Derivado de Cimentos, 324-5884, faltando 13-28 para serem jogados neste primeiro tempo, de 0 para o Pato, 0 também para o São José. Abertura da Liga Nacional, Mato que volta a jogar pela Liga no próximo sábado, hein? Vai a Cascavel no Clássico Paranaense, no ginásio da Neva, enfrentar a equipe da Serpente, que perdeu ontem para o Corinthians. Lá vem Pato, carrinho providencial, Bandinho desviou e colocou a bola para fora, lateral para o Pato fazer a cobrança. Liderança Home Design, super promoção, a cada R$500 em compras você concorre a R$3.000 em mercadorias. Liderança, dois endereços em Pato Branco, fones 324-3553, 325-2751. Tá entrando ali o camisa número 5, Romada, na equipe do São José, uma equipe muito modificada com relação ao elenco do ano passado. A equipe do São José, de São José dos Campos, na troca pelo lado direito, o Vilhena tocou para Peru, bateu no bate-rebate em cima da marcação do Alegria. A bola foi em linha de fundo, é reposição para o goleiro Daniel fazer a cobrança. Orce Construções, a qualidade que sua obra precisa. Orçamentos ligue 9997-7076 é o telefone. Conosco vai também. Gotas prostáticas, hein? Atenção, homens, previram-se contra o câncer. Gotas prostáticas das melhores farmácias. Esse é o capitão Peru. Toca com o Vilhan, começa atrás ali com o goleiro Johnny. Levanta a cabeça, tenta fazer a ligação na frente. Muito forte pro Vassoura de cabeça. Ele dando os braços do goleiro Daniel. Esse sai jogando já com o camisa 16, que é o Biel. Boa bola lá pelo lado esquerdo. O Milão lado direito voltou no corredor central com Romada. Quem recebe é 97. Alegria vai bater pro gol. A bola passa à direita na meta do goleirão Johnny. Johnny tem pressa, ninguém se aproxima. Ele sai jogando curtinho, a bola ali com o Peru Bravilhã, já tabelou a bola com o Peru, a bola foi muito forte, foi para fora. Mais um erro de passe da equipe do Pato Futsal, atual campeão da Liga Nacional.
enfrentando São José, de São José dos Campos, nessa abertura da Liga 2019, muito equilibrada a Liga 2019, expectativa realmente de uma das melhores ligas aí dos últimos anos, hein, Marquinhos? Ah, na teoria vai sempre assim, né? Todo ano você vai ter uma liga mais disputada, investimentos maiores. A vitória do Pato no ano passado abriu uma concorrência muito grande, principalmente no Paraná. Então, o nível, se você pegar todas as equipes do futsal paranaense, o nível subiu muito. Vai ser um... Vai lá. Tentativa ali da equipe do São José e o lance de efeito do Vassoura, arbitragem parando o jogo. Complementando, hein, Marquinhos? Vai ser um jogo difícil hoje, como vai ser difícil o próximo, a liga vai ser difícil, o ano vai ser difícil, mas a maior dificuldade ainda está no próprio Pato, que vai ser o Lacerda conseguir entrosar esse time, fazer se conhecer esse time e principalmente ter a intensidade que tinha no ano passado. Reclamando ali o Thiago Gouveia, queria falta e o torcedor chiou, hein, Damo? E foi, realmente foi quando o jogador camisa 9, Thiago Gouveia, se preparava para dar o bote, chutar, ele foi travado, né? Foi puxado o pé dele e a terceira falta então contra a equipe do São José, restando 11:47 para o final do primeiro tempo. Boa oportunidade para o Pato, informou o restaurante Calçadão, o melhor do buffet, tem aquela feijoada da tempo ainda, neste domingo o melhor buffet da cidade, restaurante Calçadão, treino dos 5:38:15 na baixada, lá do Patão. Diz aí, verdade. Tem uma grande chance aqui para o Pato. A falta é quase que frontal contra a meta do goleirão Daniel. Três homens na barreira cobrindo o canto esquerdo do goleiro do São José. Próximo na bola tem o Vassoura. Mais centralizado tem o Diogo. Aperta lá pelo lado esquerdo tem Thiago Gouveia. Próxima área aqui pelo lado direito, o Virian. Ele que vai para a cobrança. Quem sabe agora rolou a bola. Diogo vai bater para o gol. Gol! Bola na rede do Dorival Lavarda. É o primeiro gol do Pato na Liga 2019. E é dele o craque da camisa número 20. Deu uma jogada ensaiada de falta. Villian rolou, ele veio de trás, de chapa, bateu no canto direito baixo do goleiro Daniel. Está lá agora no placar da Super Itapuã, faltando 11:42 para serem jogados. Saindo na frente a equipe do Pato. Um para o Pato Joe, zero para a equipe do São José. E o detalhe do gol, Damo. Na jogada ensaiada, rolou a bola, o Villian para ele, bateu rasteiro no meio da meta do goleiro Daniel da equipe do São José. A bola foi para o fundo da rede. Belo gol. É belo gol do jogador Joe. Camisa número 20. Faz o primeiro gol da liga. Ele. Camisa número 20 do Pato. Um para a equipe do Pato. Zero para a equipe do São José. Um belo gol de Isaí Marques. Só uma menção aqui ao trabalho que fez o jogador 3 do Pato ali, o Vassoura, né? Porque ele tá na bola. Quando ele sai e cruza em diagonal em direção ao segundo pau, ele leva o marcador junto. Aí o Joe, que está atrás dele, fica sem marcação nenhuma. Recebe a bola, bate na simplicidade. Jogada ensaiada, mas a finalização de uma forma bem simples, certeira, 1-0 Pato. 1-0, sai na frente aqui para o Pato, gol de Joe. Primeiro gol do Pato na Liga Nacional 2019. Essa bola aqui para o São José. Esse é o jogador que é o Alegria. Alegria toca curtinha, bola com Romada. Romada para Alegria, canhotinho, baixinho lá pelo lado direito. Faz o toque na frente. Recebeu para ali o 16. Foi derrubado o Biel em cima do lance. A falta está marcada e é a primeira do Pato Futsal no jogo. Paraná Madeiras tem casa pronta de madeira. 48 metros, madeira tratada, cobertura 5 milímetros, manda térmica, parte elétrica pronta pelo menor preço na região. Orçamentos, ligue 325-7359, Paraná, Madeiras. Placar de 1-0 para a equipe do Pato, recebe o 16, que é o jogador, Biel. Biel volta a bola mais atrás com o Fabrício, recebeu por ali novamente o Biel, para Fabrício, adianta a marcação na quadra, ofensivo para ali, equipe do Pato. Lá vem Biel na velocidade, saindo a marcação, já fez o toque para a Alegria, vai conduzindo a bola, boa, a bola passou pelo Fabrício, sobrou com Romada aqui pelo lado esquerdo, para cima da marcação do Thiago Veia, bem na cobertura, o pivô da equipe do Pato, desviou e colocou a bola para fora. Lateral para a equipe do São José fazer a cobrança. Já vamos se aproximando aí da metade desse primeiro tempo aqui no ginásio do Olivar Lavada, que recebe um bom público nessa tarde de sabadão para acompanhar a abertura, a estreia do Pato na Liga Nacional. Em Thiago Gouveia, antes que a bola chegasse no 16, que é o Biel. A bola sobra com o goleiro Daniel. Vai fazer a ligação na frente, na Biel, marcação ali do Thiago Gouveia, sobrou ainda com o Biel, tentou a finta,
bem na cobertura. Peru já faz o toque, a bola com Vassoura. Vassoura para Thiago Gouveia. Tem aberto lá pelo lado esquerdo. Willian recebeu, mas a bola foi muito forte em lateral para fazer a cobrança. Equipe paulista. Batistela, bolsas, indústria de bolsas, mochilas, necessaires, brindes personalizados, tudo com a marca de sua empresa em Batistela Bolsas. 325-1630 na Taboi 790. Catuço Alta Elétrica produz serviços de qualidade, baterias de primeira linha para veículos nacionais e também importados. Catuço tem bateria selada, um ano de garantia, R$130. 324-4943. Vai bater pro gol, bateu cruzado, pomada. Bola passou na frente do Peru e também na frente do Mel. Quase que chega com perigo a equipe do São José, hein, Dabu? E a bola saiu lá do outro lado em arremesso, favorecendo a equipe do Pato. Perigosíssima, como diria, perigosíssima essa bola na frente do goleiro. Foi a linha de lado. Por pouco não acontece o gol da equipe do São José. Pato 1-0, olha lá. Ah, vem aqui pro Pato, a bola com o Peru, rolou atrás pra Vassoura, vai bater pro gol. A bola deu ali na cabeça do Thiago Gouveia, foi em linha de fundo. 9:43, já passamos da metade desse primeiro tempo. Um para o Pato, Joe, 0 São José. E o jogo, hein, Marques? É, o gol tira um pouco o peso do Pato, né? Deixa o time mais leve. Então é normal que o São José tenha que sair mais e o Pato consiga jogar um futsal mais normal, digamos assim, porque estava muito arrastado. Sai da meta o goleirão Johnny, de qualquer maneira, e coloca a bola para fora. Só um detalhe, Luciano. Camisa 5, São José, na relação é goleiro. E é jogador de linha, né? Deve ser o erro da relação. Mas na relação oficial, São José, o camisa 5 seria goleiro, o Romada. Esta bola aqui pro Pato. Recebe o capitão Peru lá pelo lado esquerdo, já avança na quadra ofensiva. Prefere tocar tudo, curtir um pouquinho mais atrás ali com o jogador Vassoura. Vassoura para aqui, ganha o tiro na bola. Para Peru lá pelo lado esquerdo, faz o toque. A bola passa pelo Thiago Vê, que não consegue dominar. Polaz Imobiliária, comprar um lugar ou investir é com a Polaz Imóveis na Ibiporã. 30, 25, 42, 24. Placar de 1-0 para a equipe do Pato. Toque de cabeça no costado ali do Dom. E a bola foi em linha de fundo. Goleirão Johnny já sai jogando. Tem pressa a equipe do Pato. Vai trocando passes na quadra ofensiva. Capitão Peru levanta a cabeça. Toca a bola com o Gui. Lá vem o Canhotinho. Canequinho da equipe do Pato para Peru. Peru volta a bola mais atrás com Vassoura. Vai trocando passes na equipe do Pato na quadra defensiva. O tempo vai passando. 8:40 para serem jogados nesse primeiro tempo. Itapã de Pato Branco levando a emoção. Thiago Vê recebeu. Rolou pro Gui. Bateu de bico em cima na marcação. A defensiva. Lá vem a equipe do São José. Falhou para ali. Peru no carrinho. Se recupera e coloca a bola para fora. E a arbitragem está marcando a favor da equipe do Pato, mas vacilou o sistema defensivo do Pato, hein, Domo? É, vacilou sim, levaram sorte. Levou sorte o time do Pato agora, que o jogador da equipe do São José se atrapalhou todo e poderia ser o primeiro gol também da equipe do São José, né? Levou sorte o time, falha da defensiva. 1-0, o Pato informou. Quem tem o melhor venha para o Restaurante Calçadão nesse domingo, aquele buffet especial à noite, à la carte. Restaurante Calçadão na Baixada, 3253815, ao lado do Pato Supermercado. Diz aí, Luciano. Limber, líder em gestão, em softwares de gestão, é com a Limber. É patrocinador oficial do Pato Basquete, hein? Hoje, a partir das 16 horas, transmissão através do Facebook da Super Itapã. Tem o Pato Basquete enfrentando a equipe da Paraíba. Você pode curtir no Facebook aí da Super Itapã. Cleverson Malage, professor Miranda, levando a emoção também do Pato Basquete. A Liga Ouro 2019. Aqui estão faltando aí 8 minutos e 3. 8 e 3 para serem jogados nesse primeiro tempo. 1-0 vence aqui para o Pato. A bola vai sobrando com o Peru. Peru toca curtinho aqui pelo lado direito. Recebe por aqui. Gui vai para cima da marcação. Preferiu tocar com Tom. Voltou com o Peru. Para Tom aqui pelo lado direito. Recebe 18. Faz o toque por aqui para Peru. Para bater para o gol. A marcação do Pelé. A bola desviada foi para fora. Escanteio. Pato, Damo. Escanteio. Uma tentativa do Peru lá no setor direito, ele bateu em cima da defensiva da equipe do São José. A bola saiu escanteio quando a tempo solicitado, restando 7:45. Informação para Avanço Materiais de Construção, produtos Amanco, drenar do seu terreno com produtos Amanco e também Manta Bedim. É na Baixada, atrás da Fiat 325-2648. Tempo solicitado, Luciano. Loucuras de inverno, Pitol Calçados, ofertas que vão deixar seus pés e seu dinheiro numa boa, hein?
em sapatênis Freeway West Coast por R$99. Tênis Nike Infantil R$129,90. Coturnos via Mate, tênis e feminino R$79,90. Pagamento no crediário até 15 vezes. Você não vai ser louco de perder essa promoção. Pitol, seus pés, seus passos, nossa história na Tupi no centro. Técnico Sérgio Lacerda para o jogo, faltando 7h45. 1 para o Pato Joe, 0 São José, Marques Luan. É o Lacerda, com certeza, que a gente conhece dele, o Dama está mais próximo ali, também no dia a dia, mas tenho certeza absoluta que ele não está nada contente com o que ele está vendo do Pato. Time desatento, alguns jogadores que já estavam aqui, o caso principalmente do Gouveia, apesar de que o ano passado também jogou no sacrifício, depois com um bom tempo parado, mas está muito fora ainda, muito fora de ritmo, errando passes fáceis, perdendo domínios muito fáceis, que é só parar a bola, ele está perdendo, bola passando baixo do pé. Então o time do Pato está num estágio muito inicial ainda. Talvez até num estágio mais inicial que seria o normal, pelos amistosos que fez e tudo mais. Tem o agravante de ser estreia hoje, né? Mas precisa entrosar, os companheiros precisam conhecer. Quer um exemplo? Primeiro lance do jogo, o Johnny vem pra frente, toca no Tom, o Tom devolve, o Johnny toca de novo, o Tom não está olhando pro Johnny. O Tom está olhando lá pra frente. Quer dizer, não joga junto, não está acostumado. Porque quando você joga, mesmo seja pelado, que você bate o companheiro junto, você sabe o estilo dele, sabe o que ele vai fazer. O Pato não está nesse estágio ainda. O time São José é um time mais pronto que o Pato, apesar da qualidade individual ser melhor do Pato. Mas o jogo é sofrível ainda. Bota rolar a bola aqui. Boa bola pro Joe, pintou o segundo. Demorou demais. Sobrou ainda com quem bateu. Espalma o goleirão Daniel. Teve a grande chance. O Joe se enrolou no lance. E o Gui, na sequência, chutou o goleiro Daniel. Praticou a defesa, Dama Alencar. Fez uma bela defesa. E o goleiro da equipe do São José poderia ser o segundo gol da equipe do Pato. Evitou escanteio lá pelo setor. Mas foi um arremesso de lado, né? Para a equipe do Pato, setor direito. Gui para a cobrança. 1-0 Pato. 7:35. Para o final do primeiro tempo. Malaveca, corretora de imóveis há 4 décadas no ramo imobiliário, atendendo São Lourenço, Norte, região Pato Branco e região. Mais informações, acesse imóveisdalaveca.com.br. Tentativa do chute do Filipinho, a bola foi para fora. É mais um lateral para a equipe do Pato fazer a cobrança aqui pelo lado direito. Tchau, bateu forte, a bola deu no costado do Vandinho e saiu no lateral. Permanece na quadra de ataque, equipe do Pato, a bola com Gui, vai deixar a cobrança com o Tom. Aqui pelo lado direito, rolou para Filipinho, caiu na quadra, queria falta, não marcou nada, lá veio o contra-golpe, bem na cobertura de Joe já recua a bola com o goleiro Johnny. Erra o passe, o goleirão da equipe do Pato buscando o Filipinho, a bola foi para fora. Anhembi, nutrição para a vida. Anhembi.com.br, patrocinador oficial do Pato Futsal. Gustavinho com o Bandinho, devolve com o Gustavinho. Marcação do Tom, adiantou ele, coloca a bola para fora. Lateral para a equipe do São José fazer a cobrança. 7-4 para serem jogados. Já vamos chegando a 13 minutos de bola rolando. Este primeiro tempo de 1 para o Pato, gol de Joe, 0 São José. É a Sobre Itapuã de Pato Branco, a empresa do Grupo Guerra de Comunicações, levando a emoção da LNF 2019. Errou o passe também, Gustavinho. Muitos passes errados no jogo, hein, Marquinhos? Muito, muito. Isso é típico do time desentrosado, né? Você erra passe porque você não sabe onde o companheiro está. E ou pela falta de precisão. Falta de precisão é questão de qualidade. Qualidade o time tem. Então é falta de entrosamento. E esse entrosamento ele tem que vir rápido, a toque de caixa. Vereador Rodrigo Corrêa, Rodrigo Chupim, apoiando o esporte patobranquense, lutando pelas causas sociais de Pato Branco. RBC Comércio e Peças Novas e Usadas na BR-280, no Rio Pinheiro, em Maniópolis, 3-2-3-28-03. Sobre o comando do nosso amigo flamenguista Mazinho, lá vem Gui na jogada individual, caiu na quadra, cria falta, arbitragem marcou nada. Cobrança de lateral já feita, Gustavinho para Pelé com Daniel. Dá um balão para frente, buscando para ali o Tom, dominou no peito, a bola escapuliu dele, foi para fora. Madeireira, Perazoli, vendas de madeiras brutas, beneficiados, construção de casa de madeira. Distrito de Presidente Juscelino, São Lourenço do Oeste, 49-33-44-74-41. Pato volta a jogar na próxima quinta-feira. Aí o Moarama enfrentar a equipe do técnico Ney Vitor em mais uma rodada do Campeonato Paranaense de Futsal, Série Ouro. Mais uma falta do Pato bem na sua frente, hein, Damo? Foi uma falta até desnecessária em termos, mas enfim, foi cometida contra a equipe do Pato. É a segunda, né, da equipe do Pato. 6 minutos para o final do primeiro tempo, 1-0 Pato. Informando, Relojaria Ótica Santa Luzia, o presente certo para a sua paz que está na Santa Luzia. Tem joias, relógios, óculos de sol, óculos de grau, cuias, bombas, violas, violões. Pedro Ramiro de Melo, próximo à Policlínica, 3258585. É a Sobre Itapuã. Tem Futsal, padrão, Rádio Itapuã.
Ah, vem aqui pro Pato com o Gui, Praton, se enrolou todo no lance. Recupera a bola aqui pro Santos, hoje é na velocidade com o Vandinho, foi derrubada, falta dura. Falta dura agora do Gui pra cima do Vandinho, caiu com o braço ali. Falta tá marcada, é a terceira do Pato, Domo. Falta de perna, inclusive, né? Não conseguiu, teria, eu não sei não, lance até para cartão amarelo. Empurrou o jogador de forma brutal, o jogador Gui da equipe do Pato, em cima do camisa número 13, Vandinho, do time do São José. A terceira falta da equipe do Pato, 5:34 para o final do primeiro tempo. 1-0 Pato, informou o restaurante Calçadão, o melhor da gastronomia, o buffet por quilo, buffet livre. E amanhã, domingo, o buffet mais completo. Calçadão na Baixada, lá do Patão. Tá feita a cobrança da falta, agora com o Gustavinho para Pelé, recebe com essa prolongação ali do Joe, o último a tocar na bola foi o Vindi do Pato. Clínica do aparelho digestivo, doutor Pedro Bortotti, excelência em cirurgia minimamente invasiva, sem cortes, tratamento de vesículas, só nas mãos e axilas, prevenção do câncer do aparelho digestivo. Lá vem São José, o toque do Biel, antes que a bola chegasse no Pelé, fez o corte, o Joe. 3252572, clínica do aparelho digestivo, doutor Pedro Bortotti. Jogo parado mais uma vez, Rodovoi na quadra. Agora o Gui, observe aí, Marques, já deve ter notado isso também, não está levando uma de bola pelo setor que ele está, hein? Parece que tá cansado o Gui. Ô, Dama, eu ia chamar a atenção na hora do lance da falta. É, ele fez a falta, concordo com você, merecia o amarelo, mas na verdade ele tropeçou, não sei se ele enroscou no adesivo ou se ele está sentindo o piso, apesar de que o piso não tem sentido, né? Porque ele está treinando todo dia aí. Mas ele tropeçou, ele caiu por cima do jogador do São José na velocidade, quase machuca o jogador aqui, mas foi sem intenção. Ele acabou, literalmente, né, Luciano? Quem é nossa frente acabou atropelando. Tem escanteio aqui para o São José para fazer a cobrança. 5:11 para serem jogados. 1-0 vence o Pato. Escanteio aqui pelo lado esquerdo, já fez a cobrança. Vai bater de prima, mas foi para fora do gol. Pegou de primeira o Biel, a bola passou muito perto ali do jogador do São José, que estava livre, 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 quase, quase o gol do empate da equipe paulista. Pelo contra-golpe, é 3 contra 2, Pelé, para bater para o gol, para fora do gol, chute do Pelé. O Pato se safa de levar o gol de empate em duas oportunidades, hein, Damo? Eu não sei se o Joe não tá cansado, viu? A segunda vez, a primeira aquela bola que passou à direita e agora também o goleiro reclama com ele. Ele tá, parece que não sumiu, apagou, deu um apagão aí no camisa 20 que fez o gol, mas depois sumiu, né? É, mexe na bola, Gouveia já na quadra, também o garoto Augusto. Tentou o passe, o Gouveia adiantou a marcação, Vandinha, a bola foi para fora. Churrascaria e lanchonete Cambruzzi. Amanhã, domingão, servindo mais completo rodízio de carnes da região, na PR 280, saída para Mariópolis. 3-2-5-9-2-9-5. Johnny bateu pro gol, espalma o goleirão Daniel. Uma varada agora do goleiro Johnny. O goleirão teve que colocar a bola para fora porque ela veio quente, hein, Damo? Olha, uma pancada do Johnny. E o goleiro pegou meio que no vulto, né? Estava na frente dele o Gouveia. Ele mandou a bola para escanteio, mas uma pancada do goleiro da equipe do Pato. A bola foi à linha de fundo, ali, ó, escanteio. É, para a cobrança pro time do Pato, 1-0 Pato. Ajeita para fazer a cobrança lá pelo lado esquerdo, Joe. Vai pintar, jogada ensaiada. Lá vai ele, autorizado. Olha a bola mais atrás no corredor central pro Gui. Vai bater pra... A bola passa à direita. A direita na meta do goleiro Daniel. É a Super Itapuã de Pato Branco. Conosco vai BB Life Purificadores. Plataforma de água que deixa o pH 9.5, água alcalina. Agende sua visita 2604-0445. BB Life Purificadores, anexo ao Comprão, Atacado e Varejo, Zona Sul de Pato Branco. A bola dominada com o Thiago Veia. De quarta da marcação, tenta sair da marcação no Pelé. Começa a bola mais atrás com o Ju para aqui. Adianta a marcação, equipe do São José. Tenta sair jogando e a bola vai para fora. A equipe do São José melhorou, o Pato que deu uma caída agora, hein, Marques? A equipe do São José subiu, né? Perdendo de 1-0, subiu e o Pato continua errando o passe. O grande problema do Pato é a qualidade no passe. Não tem o scout aqui, mas a impressão que dá é que o Pato está errando quase tanto quanto acerta. É, o Damo viu muito bem, o John, ele parece que fisicamente ele caiu, né? Ele está perdeu agora um passe na lateral aqui, muito simples também. É que se fica numa situação assim, Luciano, eu tenho que rodar o meu elenco para todo mundo jogar, porque eu necessito esse time entrosado. É, ao mesmo tempo, eu tenho que rodar com os quartetos, porque não adianta eu estar trocando jogador por jogador, eu preciso acertar os quartetos. E além disso, para o quarteto entrosar, ele tem que ser mantido em quadro por mais tempo. Quer dizer, eu fico numa situação que se eu faço assim, eu perco do outro lado, se eu faço lá, eu perco aqui. Eu acho que é mais ou menos o que o Lacerda está passando. O time é um time muito desentrosado, que não se encontra, às vezes dá a impressão que o time não se conhece em quadra. É normal, é normal. É, eu acho que deveria estar um estágio um pouquinho à frente pelo tempo que está jogando, mas é normal, acredito que o time vai encaixar, é questão de tempo.
mas ele precisa, ao mesmo tempo que ele precisa colocar todo mundo para jogar, ele precisa manter no tempo de quadra. É, hoje, por exemplo, o jogador que não deveria estar tão mal quanto está em termos ali de entrosamento é o Gouveia. Sente muito o Gouveia, talvez o jogador desse quarteto está nesse momento o que mais sente, né? Mas é só ficando na quadra, não tem outro jeito. Outro jogador, me permita, Marques e Luciano, um jogador que não está rendendo, que rendeu no final da competição, no passado das competições, é o Di Maria, né, Marques? É, só que o Di Maria acabou rendendo. O Di Maria é um cidadão fantástico, então a gente até segura que a torcida gosta muito dele, todo mundo gosta muito dele, é, mas ele é um jogador em fim de carreira, né, Dami? Ele rendeu na reta final do ano passado, quando todo mundo estava machucado. Lembra que a gente cobrou o ano inteiro, cadê o Di Maria, vai estrear quando? Aí na reta final, quando todo mundo mal, ele rendeu. É, embora ele estivesse também com problema de contusão, exato, né? Exato, exato. É, mas o Di Maria, com todo respeito a ele, eu acho que ele não tem muito mais a oferecer. O restante do time tem, e tem que tirar a água da onde tem, amigo. Está rolando a bola aqui no ginásio, Olival Lavado, após aí a pedida de tempo do técnico Flávio Cavalcante do São José. Faltando 3:50 para serem jogados. Bola lá pelo lado direito, tenta a finta para ali o Vandinho na hora do chute. Apareceu a marcação do Joe e colocou a bola para fora. A Automecânica Ferre, especializada em injeção eletrônica, motor, caixa diferencial, realizando geometria e balanceamento com o Dr. Francisco Beltrão, bairro Santa Terezinha, 324-7622 é o telefone. Gustavinho ajeita para fazer a cobrança lá pelo lado direito, rolou atrás, vai sempre o Gobiel, a bola desviou na marcação do Thiago Veia. Linha de fundo, escanteio para o São José fazer a cobrança. Casa do MDF, matéria-prima de qualidade para móveis de bom gosto. Filial em Pato Branco, na Itacolomi, 324-2524. Vamos chegando já na reta, caminhando para a reta final desse primeiro tempo aqui no ginásio do Olival Lavado. Pato, a camisa 6 faz a festa. Rolou a bola mais atrás, Pelé bateu pro gol, a bola subiu demais e foi pra fora. O goleiro Johnny tem pressa, vai fazer a reposição, buscando Augusto lá pelo lado esquerdo. Tentou toque de primeira, dificuldade por ali. Tentou toque de cabeça, o Vandinho. E mais a bola saiu em lateral para a equipe do Pato fazer a cobrança. Di Maria na cobrança pra Thiago Veia, vai bater pro gol, apareceu a marcação do Pelé, desviou e a bola foi pra fora. Farmácias Brava, mais barata da cidade, com lojas espalhadas por todo o sudoeste do Paraná. O Zap da Brava é o 991-13-2300. Faça seu pedido que a Brava entrega para você. Já já vem o intervalo comercial. Já já teremos o intervalo de jogo. E com isso vem Regis Teles para atualizar aí os principais campeonatos regionais em nível Brasil. E também, é claro, informações da primeira rodada da Liga Nacional. A bola tocada com o goleiro Johnny. Johnny toca gordinho ali pelo lado esquerdo. O jogador Joe. Joe vai fazer o toque para Di Maria. Di Maria ali com o Johnny. Johnny, a bola passou por ele. Johnny já se posiciona como se fosse um goleiro linha. Perde a bola. Quebra o pato todo. É uma quadra de ataque. Joe agora com o Johnny. Adianta a marcação. Ele volta a bola com o Joe. Joe recebe por ali. Vai conduzindo a bola na quadra de ataque. Pisa na bola. Autor do gol do Pato, que vai dando essa vitória parcial. 1-0 para a equipe do Pato. Abertura da Liga Nacional. 2:55 para serem jogados. Johnny tentou passe. A bola chegou muito forte para o Di Maria e foi para fora. Em lateral para a equipe do São José fazer a cobrança. A bola com o Gustavinho. O goleiro Johnny estava voltando, ele tentou surpreender o goleirão da equipe do Pato e a bola foi para fora. Pato que volta a jogar no próximo sábado pela Liga Nacional. Vai a Cascavel enfrentar a equipe do Cascavel no Clássico Paranaense. Já o São José joga na próxima sexta-feira, quando recebe lá em São José dos Campos a equipe do Atlântico de Erechim na segunda rodada. Tecno Lacerda ali conversando agora com o Ju. Também com o Augusto, vai jogando o goleiro Johnny. A bola com o Joe, faltando 2:42 para serem jogados. Lá vem aqui para o Pato, esse é Di Maria que recebe, devolve com o Joe lá pelo lado esquerdo. Tenta a ligação com o Augusto, perdeu a bola, Pelé dá de presente para aqui para o Pato. Recupera Thiago Gouveia para Di Maria, Di Maria com o Augusto. Augusto recebe, já faz o toque para Di Maria com o Joe, tentou de calcanhar, perdeu a bola. Lá vem Biel na velocidade, saiu com bola e tudo. Já fez a cobrança aqui para o Pato, tem pressa. Lá vem ele, Augusto, tenta o ângulo para o chute, demora demais. Já se recompõe o sistema defensivo aqui para o São José, 2:15 para serem jogados. Di Maria, boa bola para Thiago Veia lá pelo lado esquerdo, vai entrar na área, bateu, cruzado, apareceu o Pelé, desviou linha de fundo, escanteio para o Pato do Malencar. É escanteio para a equipe do Pato fazer a cobrança lá pelo lado esquerdo, faltando 2:09 para serem jogados. Itapuã de Pato Branco, uma empresa do Grupo Guerra de Comunicações, levando a emoção da LNF 2019, tentou o chute de Maria, sobrou com ele, apareceu bem na cobertura e colocou a bola para fora. É a Super Itapuã de Pato Branco, informando, Marquinhos. Não, um detalhe é que aqui perto do... na nossa frente aqui tem muitos jogadores escorregando. Tem um lugar ali que não sei se está molhado, o pessoal não secou direito ou o quê, mas 3 ou 4 jogadores diferentes já escorregaram, né? Como essa quadra ela absorve muito ali o suor, chega a ser até estranho. Aqui bem na nossa frente, pode prestar atenção ali para você ver.
Equipe Higiene e Limpeza, toda a linha de higiene para a sua empresa, condomínio e residência, lá em Itacolomi. Telefone 31995033 é o telefone. Abraço ao nosso amigo Silvano, toda moçada da Equipe Higiene e Limpeza. Perdeu mais um ataque aqui para o Papo contra a para com o Gustavinho. Boa bola para ele, Bandinho vai bater para o gol. E a bola foi para fora. O chute, a bola desceu no Di Maria. Lateral já feita a cobrança, tem pressa aqui para o São José. 1:45 para serem jogados. Gustavinho vai trabalhando na perna esquerda. Movimenta lá pelo lado direito. Recebeu o jogador que é o Biel. Biel para Bandinho. Bandinho pisa, o Gustavinho pisa na bola. Começa a bola mais atrás ali com o goleiro Daniel. Para Gustavinho lá pelo lado direito. Adianta a marcação ali de Maria. Ele toca mais atrás com Pelé na entrada da área aqui pelo lado esquerdo. Faz a ligação na frente com Gustavinho. A bola ficou muito comprida e foi para fora. 1:24 para serem jogados. Nesse primeiro tempo, de 1 para o Pato, 0 São José. E o jogo, hein, Marcos? Olha, é um jogo morno. É um jogo que não pegou em momento algum. O Pato fez 1-0. Acho que até merecido esse 1-0 do Pato. O time encontra muita dificuldade. O grande adversário do Pato até aqui nesse jogo é o próprio Pato, seu entrosamento, né, o seu conjunto. Mas é a estreia, é aquela história. E como eu dizia no início, o importante, na minha opinião, é vencer. Está vencendo. Tomara que consiga levar assim até o final. Vai ter tempo para trabalhar o Lacerda e para achar aí o time ideal, o quarteto ideal e assim por diante. Trabalha aqui para o Pato, garoto Augusto vai bater para o gol, foi travado na hora do chute ali pelo Fabrício. Tá jogando o Gustavinho, boa bola para o Fabrício, tem aberto lá pelo lado direito, o Pelé já acionado, já avança na quadra de ataque, lá vem aqui para o São José. Cancelo recompõe esse segundo defensivo aqui para o Pato, ele volta a bola mais atrás para o Gustavinho, atravessou a bola, o Pelé não foi na bola. Chope Colônia, chegou a Pato Branco, Chope Colônia, experimente, ponto do Chope, hein? Fica bem próximo ao Hotel Província. Disque Chope, 988073376. Abraço a Ayrton, a Juliane, toda a moçada do Chope Colônia, curtindo a jornada esportiva da Super Itapuã. Goleiro Daniel não tem com quem sair jogando, queria pressa, tem que tocar curtinho com o Fabrício. Dom vem buscar jogo, pivô na quadra defensiva, já toca ali com o maestro dessa equipe do São José, que é o 90, o Gustavinho, a bola foi para fora. Lateral para o Pato fazer a cobrança. 36 segundos, vai terminar o primeiro tempo aqui no ginásio do Olival Lavarda. Giroto Transportes, representante Alfa Transportes, realizando a entrega de coletas nos três estados do sul do Brasil: São Paulo, Minas Gerais e Goiás, na BR-158, próximo ao trevo do Patinho. 3-2-3-28-16. A bola com o Di Maria, 23 segundos. Johnny vai ligação na frente, boa bola para Gouveia, para Di Maria, tentou a devolução, sobrou ainda para Thiago Gouveia, para Di Maria, pintou o segundo, topou para bater para gol. Defendeu o goleiro, rebote! Salva o camisa 99 do. Inacreditável, o goleiro Daniel praticou a defesa no rebote. A bola não chegou a tocar no Dom, não. Perdeu o gol, tentou o voleio para ali o Augusto, hein, Damo? Ele tentou o voleio, seria um golaço se ele pega, chega a pegar do jeito que ele queria, mas a bola foi tocada, ele pegou meio de lado, a bola passou à direita do goleiro Daniel, que fez uma bela defesa no lance anterior. Continua Pato, 1-0, 12 segundos para o final do primeiro tempo, informou o restaurante Calçadão na Baixada, 32-5-38-15, Luciano. Vai terminar o primeiro tempo aqui no ginásio do Olival Lavarda. Super Gás Brás, amigo do dono de gás, faltou gás, ligue a Super Gás Brás, entrega rapidinho, 325-2103, 325-1332, sobre o comando do nosso amigo de Mizuki, vai bater pro gol de onde a bola foi para fora. Vai terminar o primeiro tempo, tô rodando ali os segundos, faltavam 3 segundos ainda para serem jogados, reclama São José, mas está, vai ter que voltar ali, vai voltar, faltam 3 segundos ainda. Arbitragem pega a bola ali, vai ter que voltar, né? Faltava ainda 3 segundos para terminar o jogo, hein, Damo? Bom, terminou. Vou tentar chegar aqui onde estão os jogadores da equipe do Pato, aqui por fora, não, né? Vai, tá voltando o jogo, Damo. Voltou. Não terminou ainda, não. Voltamos. É o rapaz do dedo lá que falhou o dedo do cronômetro. 3 segundos. O goleiro Daniel vai ter oportunidade. Talvez lançar de novo. Vai dar tempo de chegar, né? A bola aqui. Vai terminar, né? Vai terminar o primeiro tempo aqui no ginásio do Olival Lavarda. Abertura da Liga Nacional, todas as emoções da LNF. 8-9-0 na Super Itapuã. Agora sim apita o árbitro Jefferson Lima. Final do primeiro tempo aqui no Olival Lavarda. Luciano, 1 para o Pato, 0 São José. Luciano, Damo, 3 segundos mais rápido que eu vi na vida. Não deu um, né? Me parece. Não deu meio segundo. Soltou a bola, o goleiro ele apitou. Eu vou ver se consigo chegar aqui onde estão os jogadores da equipe do Pato bem rapidinho. Fazer o trabalho por aqui, né? Vou descer aqui no vestiário. Então, para fazer o trabalho dentro de um respeito, é bem verdade. Tentar ouvir alguns jogadores, mas tá, o pessoal saiu rápido por aqui. Vou tentar ouvir mais algum jogador.
Tá descendo aqui, tá um pouco difícil. O pessoal saiu rapidamente pro vestiário e tentar chegar onde está o técnico Lacerda aqui, se for possível, bem rapidinho. O Lacerda falando, dando um detalhe desse primeiro tempo aí, Lacerda. 1-0 pro Pato aí, como é que ali? Acho que a gente, como eu falei para ti no começo, Breno, eles estão na marcação, né, quadrante, você tem que se organizar um pouquinho para entrar na linha de marcação, né? Se você não se organizar, você acaba propiciando contra-ataque. Eu acho que até eles não estão propiciando contra-ataque. Mas a gente, o espírito um pouquinho assim, ó, é exaltado, porque a gente já construiu aquilo que era importante, está em vantagem no jogo, né? Então agora, a hora que você já quer fazer o quarto gol, antes de não tomar o primeiro, você começa atropelando, né, as fases do jogo, né? Então a gente procurar, como botar os ânimos no para a gente, né, organizar esse lado aí, não estar eufórico para querer já fazer o terceiro ou quarto gol, né? Tem que, já começou a cair um pouquinho a marcação, começou muito bem, a gente já começou, ou não conseguindo atacar às vezes, mas não quer dizer que a gente, acredito que a marcação está bem, então começar ali, organizar esse quesito aí para que a gente, né, na realidade, se organize e não deixe cair, principalmente o que eu falo, a competitividade e a marcação do segundo tempo. Muito bem. Olha lá, certo, é técnico da equipe do Pato, estão saindo aqui, né, deixando aqui o vestiário. Presidente Lavarda, depois a gente dá um bico aí. Está gostando do jogo aí, Lavarda? É, depois conversa, o Lavarda vai tomar uma água, vai lá pro vestiário, a gente vai deixando aqui também o vestiário, onde eu estava aí com o técnico Lacerda, aqui no vestiário da equipe do Pato, vestiário vencedor até o momento, pelo placar de 1-0, a equipe do Pato. A informação para Vanzo, melhor da drenagem com produtos da Manco, você encontra na Vanzo. Vanzo tem também a Manta Bedim para drenagem do seu terreno, procure a Manco. Vanzo tem na Baixada, 3225-3815, atrás da Fiat. E restaurante Calçadão, melhor da gastronomia, buffet por quilo, buffet livre. E nesse sábado, aquela pizza especial, mas um buffet também completo na rua, ali ao lado, né, na rua Mato Grosso, estacionamento. E na Tupi, é Calçadão, 3225-3815, Luciano Bernardi. Tá certo, isso aí é o trabalho do repórter Dão Alencar. Intervalo de partida aqui no ginásio do Olival Lavanda, primeira rodada, Liga Nacional 1 para o Pato, Joe Zelo para a equipe do São José. Ortec Contabilidade, está procurando segurança na hora de fazer sua declaração do imposto de renda? É um lugar certo, é Ortec Contabilidade, Goianazes, 320-2442. Taísa no sudoeste do Paraná, é New Holland. Taísa, tradição, confiança e credibilidade, lojas em Pato Branco, Dois Vizinhos e Alesa e Mangueirinha. Shop Colônia, chegou a Pato Branco, diz que Shop Colônia é o 988073376. Conosco também nessa jornada vai a Fuji Utilidades e Presentes na Caramuru, em frente ao Sicoobi, 3256383. Homens, previnam-se contra o câncer de próstata com gotas prostáticas nas melhores farmácias. Roda Viva Motopeças, a maior loja de peças e acessórios na Tupi, 3245884. São 13h47. Vamos até o estúdio da Sub Itapuã, acionando ele, Regis Teles, fazendo as informações que giram o mundo esportivo nesse sabadão. Daqui a pouco a gente volta aqui do Dolival Lavada para análise de Marques Luan, também Cleverson Malage, analisando esse primeiro tempo de 1 para o Pato Joe, 0 para a equipe do São José. Futsal com mais emoção é aqui na Sub Itapuã, Regis. Aquele abraço, Luciano, valeu. Daqui a pouquinho retorna direto aí do ginásio do Olival Lavarda, com todas as emoções aí do Pato e também da equipe do São José, né? O Pato vai vencendo pelo placar de 1-0, é gol do Joe, né? Então vai vencendo aí pelo placar de 1-0. 890, Super Rádio Itapuã. Itapuã. Notícia, esporte, alegria, Super Rádio Itapuã. Muito bem, vamos atualizando também campeonatos regionais deste final de semana, né? Teremos jogos já neste sábado e também no domingo pelo Campeonato Estadual do Rio Grande do Sul, Campeonato Gaúcho. Lembrando que o Internacional joga hoje frente à equipe do Caxias, né? Venceu o primeiro jogo pelo placar de 2-1. Hoje recebe o Caxias em casa e joga por um empate, né? Aliás, tem a estreia do atacante Guerreiro também na equipe do Internacional. Essa é a informação também já confirmada, né? Pelo técnico Odair Hellman, que confirmou o jogador Guerreiro, centroavante, né? Contratado 1 ano, ficou fora aí por questões de antidoping, né?
foi pego aí no exame antidoping. O Internacional então enfrenta o Caxias às 16h30 no Gigante da Beira Rio. Ainda pelo Campeonato Carioca, hoje tem Fla-Flu, hein? Flamengo e Fluminense às 19h, mais um grande jogo, certamente. Tá um clima quente, né, no Carioca, no Campeonato Carioca aí que nós tivemos acompanhando os últimos jogos, pelo menos. Ainda também Campeonato Goiano, tem Goiás e Goiânia. Hoje, na semifinal, pelo Campeonato Mineiro, tem Cruzeiro e América. Inclusive, a expectativa para a estreia, ele se colocou à disposição do novo contratado do Cruzeiro, o atacante Pedro Rocha. Amanhã, 16h, teremos na Arena do Grêmio, pelo Campeonato Gaúcho, Grêmio e São Luís. O Grêmio que precisa vencer, empatou 0x0 e agora vai em busca do resultado. Precisa da vitória, né? Um empate com gols da equipe 0x0. Vai para pênaltis, com gols o São Luís classifica. Então o Grêmio precisa da vitória frente à equipe do São Luís. Lembra que está numa draga danada diante dos resultados aí da Libertadores da América. Aliás, o jogador Luan foi afastado por tempo indeterminado, segundo o técnico Renato Gaúcho, por questões físicas, né? E assim que estiver ok, estará retornando. 16h hoje tem Vasco e Bangu. Amanhã tem Vasco e Bangu pelo Campeonato Carioca. Agora aqui, aí pelo Campeonato Taça Rio, né? Taça Rio, o Flamengo foi campeão. Agora o campeonato é o segundo turno da Taça Rio. O Vasco, do Campeonato Carioca, aliás, o Vasco decide aí com, enfrenta o Flamengo daí. Se o Flamengo vencer o Fla-Flu. É uma confusão que só Jesus sabe, né? Esse Campeonato Carioca aí. Campeonato Catarinense, Chapecoense e Avaí, Metropolitano e Brusque, Joinville e Tubarão, Ercílio Luz e Criciúma, ainda Figueirense e Marcílio Dias. Ainda, lembrando pelo Campeonato Paranaense, amanhã nós teremos Coxa e Londrina, Curitiba e Londrina, também no jogo, jogo aí da semifinal, né? Na outra semifinal teremos Atlético Paranaense e Rio Branco, que jogam hoje, inclusive, né? Atlético e Rio Branco jogam nesta tarde. Campeonato Carioca também, Campeonato Mineiro também teremos amanhã, Atlético Mineiro e Boa Esporte, são os jogos aí do Campeonato Mineiro, portanto. Campeonato Paulista, temos Palmeiras e São Paulo, Ponte Preta e Oeste, certo? São os jogos do Campeonato Paulista para você. Muito bem, agora são 13h52, 13h52, para você que se liga aqui na Super Itapuã, daqui a pouquinho a gente traz todos os detalhes aí, o segundo tempo, com todas as emoções, é do Pato Futsal, né? Pato Futsal e a equipe do São José. Então daqui a pouquinho já retorno de lá, tá ok? Deixa eu ver se o pessoal já está ok também lá no... Okay, direto do... Pois não? Ok, estamos de volta aqui do ginásio do Olival. Ok, Luciano, então deixa eu arrumar por aqui, tá tudo certo. Então, retornamos, né, ao ginásio do Olival Lavarda aí com Luciano Bernardi. Ok, meu caro Regis Telli, estamos de volta aqui ao Dolival Lavada, intervalo de partida, primeira rodada, Liga Nacional, de 1 para o Pato, 0 para a equipe do São José. Ao meu lado aqui, Cleverson Balage, também Marques Luan, para analisar esse primeiro tempo de 1 a 0, gol do Diogo. Gostou do jogo, Balage? Boa tarde. Boa tarde, meu caro Luciano, parabéns mais uma vez pela transmissão. É um jogo complicado, né? O Marques que tem o dom aí da análise, né? Mas a gente aí acompanhando o jogo difícil. Obviamente a estreia, talvez me parece alguns estão sentindo, não sei se é a televisão, sentindo o primeiro jogo, já era de se esperar, obviamente. O São José também não é uma equipe de matar com a unha, pelo que a gente viu, também está vindo, não tem nada para perder, vai para cima, quer dizer, né? Agora o quarteto do Pato não se encaixou na quadra, na minha concepção. Alguns jogadores remanescentes, falávamos aqui antes em off, eu e o Marques, né? Que deveriam estar aí levando o time, talvez, um pouquinho mais de calma, estão sentindo da mesma maneira. Tu pega, por exemplo, o próprio Gouveia, não dominou uma bola, não conseguiu dominar uma bola, né? É um jogador remanescente, tem experiência, conhece a atmosfera do ginásio,
e tá sentindo. Aí você pega jogadores que chegaram agora, me parece que o Vassoura entrou bem, eu gostei um pouquinho mais da mobilidade e tal, mas nada contra o garoto, mas o Augusto, por exemplo, na minha concepção, está bem abaixo, não tem condições, pelo menos nesse jogo, né? Então talvez algumas alterações que faça aí o Lacerda nos vestiários, com certeza, como disse o Damo no outro jogo, né, vai dar aquela chamada legal no vestiário, para o Pato voltar no segundo tempo e construir uma vitória mais tranquila. 1-0 é muito pouco, é uma estreia de liga a nível nacional, o pessoal acompanhando. Se espera mais do atual campeão, obviamente que é início, mas quiçá aí um placar um pouquinho mais elástico para também dar tranquilidade à equipe e para que o torcedor saia daqui com aquela esperança, com aquela vontade de voltar ao ginásio, que sempre tem, obviamente, mas com uma vitória mais convincente, eu acredito que as coisas fiquem melhor, meu caro Marques. Olha, na verdade, assim, o Pato está irreconhecível, né? Se você analisar aí pelo final do ano passado, principalmente. Em alguns pontos, começa já pelo uniforme. O uniforme é bonito, mas que foge às características do uniforme do ano passado. Se você pensar, a camisa branca mantém aquela linha horizontal no peito, mantém o estilo do ano passado, foi a mesma camisa modernizada. Essa preta é totalmente diferente. Então você olha para a quadra e já dá a impressão no visual que você está vendo um outro time. Aí, se você analisar pela intensidade, que é o principal, está totalmente diferente. O time do ano passado era um time muito mais intenso que o time desse ano até aqui. Agora isso é questão de tempo, mesmo, né? Mesmo. A concentração também parece. Exato, né? Exato. O entrosamento ainda está muito falho, mas é normal, né? Talvez esteja um pouquinho atrasado em relação ao tempo, nós estamos já em abril, mas é normal pelo número de jogadores que mudou. O Lacerda ainda busca encontrar os jogadores para formar os quartetos na característica de cada um, ainda não teve. E aí entra aquilo que a gente falava durante o jogo aqui com o Luciano. Se você troca muito, você não dá tempo de quadro para ninguém, e aí você perde o entrosamento. Se você mantém na quadra para entrosar, você não coloca os demais. E aí, se ele estiver no banco, tem como entrosar ele também. Quer dizer, você corre contra o rabo o tempo todo, sabe aquela história do cachorro? Você acaba ficando igual. Se você faz de um lado, você perde do outro. Então ele vai ter que dosar, vai ter que achar o caminho certo. Alguns jogadores, como por exemplo Fumaça, não entrou no primeiro tempo. O mesmo Vassoura jogou pouco tempo. O garoto lá de Mariópolis, né, como é o nome dele mesmo? Jimba. É, Chimba. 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 É aquele bichinho lá do Chimba, desenho? Né, é, o Chimba. Então, o Chimba ainda não entrou também. Quer dizer, está faltando entrosar ainda, mas está faltando jogadores, em termos de liga, até estrear ainda. Então é normal que tenha essa dificuldade. O que não é normal, e o Lacerda está cobrando isso nesse momento, pode ter certeza, é a questão intensidade. Você pode falhar, você pode não chegar na bola. O que você não pode fazer é não correr nela. Em alguns lances, por exemplo, o passe é longo, o jogador não foi. O passe curto, o jogador não veio buscar, fica parado esperando bola no pé. E o salão não é assim. Isso você pode ter certeza, que nesse momento, lá no vestiário, a orelha está lá no pé, de tanto ser puxada nesse sentido. Tudo o resto é normal. Agora, a intensidade, a vontade, isso tem que ter, né? Essa entrega tem que ter. E o Pato precisa muito mais para o segundo tempo. O Damo já está lá fiscalizando, para ver se o Lacerda está brabo hoje ou não está. Mas o puxão de orelha vai ter com certeza, hein, Damo? Mas bem menos que aquele jogo contra o Palmas, né? Eu até fui dar uma conferida ali fora, onde fica até um local para você ouvir o que acontece lá dentro, mas a princípio não foi tão pegada que nem contra o time de Palmas, viu, Marques? Ele deve ter cobrado bastante isso, né? Principalmente esse ponto. Contra o Palmas, era outro momento. O jogo de hoje também, se você passar do ponto, o Damo, Luciano, Malage, você tem que tomar cuidado, você tem que botar o jogador no ponto. Se você passar do ponto, virar o fio, amigo, você pode acabar com o jogo. E o importante é vencer, né? Esse é o campeonato importante do ano. Ah, os outros não são? Claro que são, mas esse aqui é o número um, esse aqui é o top. Então você precisa hoje, do que o Pato precisa hoje? Precisa jogar bem? Não, o Pato precisa vencer. Tá vencendo, tá fazendo 1-0, o goleiro fez ali um milagre, poderia ser 2-0. Deve vencer o jogo e aí na sequência do trabalho vai buscar, vai desenvolver. E como eu disse, continuo batendo na mesma tecla, de julho, lá por julho mais ou menos, eu acho que esse time vai estar chegando num estágio para estar na ponta dos cascos aí no segundo semestre, talvez mais pela metade do segundo semestre, que seria o ideal, né? Seria o ideal. Quando você monta uma equipe, você pensa exatamente nisso. Na hora decisiva, ela está no auge. É quando chega, né? A chegada tem que estar bem. Porque o time não se mantém ganhando o campeonato curva, todo. Né? Ele faz a curva, exatamente. E se ganhar só agora, né? Chega lá desgastado. O ano passado, nós chegamos, obviamente, mas o time chegou bastante desgastado. Né? Não tinha elenco também, né? Esse ano, em tese, nós temos elenco, né, Marcos? Então, um elenco maior, com peças que, em tese, se equivalem. Obviamente que precisamos de muito ainda para chegar nesse patamar. Mas no papel é isso que se tem, né? Com certeza. Então, se chegarmos lá no final nessa ascendência,
O Pato deve chegar, como tu disse muito bem, na ponta dos cascos, aí disputando os títulos, tanto do estadual quanto aí da liga, que é o campeonato principal, é a menina dos olhos de todos que disputam o futsal no Brasil, né? Não, exatamente. O elenco do Pato hoje, tirando aí um, dois jogadores, o elenco do Pato hoje ele é muito parelho. Ele é muito parelho, parecido em termos de qualidade, mas com qualidades diferentes. Marquês. E tem opções hoje pro Lacerda, você dizia antes, né, Marquês, na pré-jornada, Caraca. Né? Muitas opções pro Lacerda. Deixa eu ver aqui o que diz o Vilhão a respeito desse momento do intervalo aí, vamos ouvir o Vilhão. Pediu pra gente acertar um pouco a marcação do escanteio ali, estamos deixando um pouco de espaço, criando muitas chances de gol, procurar converter em gol, não estamos tomando tanto chute em gol como aconteceu no jogo passado, acho que já foi corrigido isso, espero que a gente volte, consiga concluir gol para sair daqui com a vitória. Muito bem, tá importante esse detalhe do jogador Vilhão da equipe do Pato. A orientação é que vem do vestiário. Peru também faz. Oi, oi. Oi, oi, oi. Exatamente. O Damo, restabelecendo a linha aqui com o estúdio, né? Uma queda de linha. No Facebook o pessoal continua acompanhando. O time do Pato vai voltando agora. O time acho que não muda, hein, Damo? Tá ali o John, tá ali também o Piado Enéas. O Piado Enéas, exatamente. O Tom. O Tom. Acho que o Damo tá sem o retorno da tá gente aí o também. Filipinho, o Filipinho. Na quadra também o John, né? Filipinho, Tom. O John, o... Estão em três. Então ele deve ter um o Di Maria, né? Deve ser o Di Maria. Deve vir o Di Maria, né? O quarteto que ele iniciou o primeiro tempo deve começar agora nesse segundo da mesma forma. Né? O Neguinho aparece por aqui também, outro jogador que está fora, né? Aí pela questão do acidente que sofreu, não está 100% ainda. Mas veja bem, além de tudo que a gente falou, Malachi, falando agora com os amigos aqui do Facebook, quanto restabelece a linha, mas além do que a gente falou, veja bem, tem o Neguinho para estrear, né? Tem o Robério. Exato. Tem o Dudu. São três jogadores de suma importância e de uma qualidade excepcional, né? Obviamente, o Neguinho, nós temos aquela situação, né? Que ele poderia ser o melhor jogador que existe, né? Exato. Ele não mantém, esse que é o detalhe. E tem um detalhe só, que a gente soube, assim, do pessoal aí, que o Neguinho parece que sentiu as costas após todos os exames, após terceiro hospital. E aí tem alguma questão dele na coluna, me parece. Então, Sim. Me parece que ele demora um pouco mais para voltar. Vai demorar mais do que a gente imaginava. Mas é um jogador diferente, né? Qualidade. Aquele jogador que você decide, pode usar, né? Ele... como de uma forma cirúrgica ali para resolver a situação do jogo. Né? Quando já recomeça a partida aqui, a gente ainda com problema de linha, restabelecendo a linha aí com os estúdios da Rádio Itapuã. E o Pato recomeça exatamente com o John, com o Filipinho, quem mais? Di Maria, é aquele time que a gente falou aí, Malachi. Exatamente, o mesmo time que terminou o jogo está aí fazendo, né? Está na quadra o mesmo time. Exato. O time do São José também não muda, é aquele time que começou o jogo, né? É o primeiro quarteto do jogo. O Pato dá uma certa pressão agora no início, que é normal também, né? Você vem de vestiário, você vem com toda a cobrança do seu treinador e você acaba vindo, dando aquele abafo inicial. O abafo que com certeza, Luciano, o time do São José já esperava e por isso vai ficar um pouquinho mais aqui na boa para tentar sair aí a partir do segundo, terceiro minuto. Começa o segundo tempo aqui no ginásio do Olival Lavarda. De 1 para o Pato, 0 para a equipe do São José. Esta bola aqui para o Pato, para com o Di Maria, já faz a ligação com o Filipinho. Falta a bola, tentativa ali com o Gustavinho. A bola foi desviada e foi para fora. É a Super Itapuã de Pato Branco, levando a emoção do futsal para você ligado. Tira 8-9-0. Jogador John vai bater de pé na esquerda, bateu fraco. A bola ficou fácil ali com o goleirão, que é o Daniel. Daniel já sai jogando a bola com o Gustavinho. Gustavinho começa a bola mais atrás, a tentativa na frente. E a bola foi direto nos braços do goleirão Johnny Itapuã de Pato Branco. A empresa do Grupo Guerra de Comunicações, levando a emoção do futsal para você ligado. Lá vem Di Maria para bater para o gol, espalma o goleirão Daniel. Defesaça agora do goleirão Daniel no chute forte do Di Maria. Já o Damo vem trazendo as informações também da peida da quadra. É a Super Itapuã de Pato Branco. Tá me ouvindo, Damo? Beleza, beleza, beleza. Um pequeno pânico. Vamos que vamos dele aqui dele. Tem jogo, tem bola rolando aí, Luciano. Aqui tem lateral para fazer a cobrança aqui pro Pato. Já fez a cobrança pelo Tom. Tom para Di Maria. Di Maria dá uma cavadinha na frente, buscando o Filipinho. Dominou com dificuldade. Apareceu a marcação forte ali do jogador. Era o Pelé e colocou a bola para fora. Não esqueça.
homens, previram-se contra o câncer de próstata com gotas prostáticas nas melhores farmácias. Faltam 18:41 para serem jogados. 18:41, arbitragem para o jogo. Rodoboy na quadra. Roda Viva Motopeças, a maior loja de peças e acessórios para sua motocicleta na Tupi. Em frente ao Derivado de Cimentos, 324-58-84. Liderança Home Design, super promoção a cada R$500 em compras. Você concorre a R$3.000 em mercadorias na Liderança. Duas lojas em Pato Branco. 324-35-53. 325-27-51. Telefone. Lateral aqui pelo lado esquerdo de Maria. Bateu torto. A bola passou longe. Longe da meta do goleirão Daniel. É a abertura da Liga Nacional 2019. Mato que volta a jogar no próximo sábado. Vai a Cascavel enfrentar a equipe da Serpente na segunda rodada. Atrás marcou a falta em cima do Gustavinho. Falta do 18, Tom. É a primeira do segundo tempo, hein, Damo? É a primeira do segundo tempo, sim. A falta do jogador da equipe do Pato, camisa número 18. 1-0, Pato. 18-28 para o final do jogo. 1-0, Pato. Informou o restaurante de Calçadão. Treino dos 5-38-15. O buffet completo no domingo. Na Baixada, é restaurante de Calçadão. É a Super Itapuã de Pato Branco, levando a emoção do futsal para você. Chegou a Pato Branco, ponto do Shop Colônia. Disque Shop, atendimento diferenciado, chopeiras higienizadas para sua festa em geral, localizado na Itabira, 1021, telefone 9-90-96-008 ou no 98807-3376. Sobre o comando aí do nosso amigo Ailton, a Juliana e toda a moçada do Shopping Colônia. É falta para a equipe do São José, bateu forte o Pelé, a bola longe da meta ali do goleirão Johnny. Ele já tem pressa, sai jogando curtinho a bola lá com o Di Maria, lá pelo lado direito. Já puxa, acionando aqui pelo lado esquerdo, esse é o Tom. Tom para Di Maria, recebeu a marcação do Gustavinho, a bola foi para fora. Em mais um lateral para fazer a cobrança, a equipe do Pato Futsal. Orce Construções, a qualidade que sua obra precisa, Orce Construções. Ligue, faça orçamento no 99970-7076. Orce Construções, do projeto ao acabamento, tudo com mão de obra especializada em serviços garantidos em Orce Construções. Limber, líder em softwares de gestão, é Limber, patrocinador oficial do Pato Basquete. Hoje tem Pato Basquete em quadra. Transmissão aqui através do Facebook da Sub Itapuã, batidas 16 horas. Cleverson Malagem, professor Miranda, levando a emoção da Liga Ouro de Basquete. Trabalha a bola aqui para o Pato. A bola com o Di Maria, tem que voltar ali na quadra defensiva. Ele toca curtinho, encontrou aqui pelo lado esquerdo. Belo toque de calcanhar para Filipinho. Tenta sair da marcação do Dombro ali. Belo toque de calcanhar. Di Maria recebeu aqui pelo lado esquerdo. Rolou no corredor central. Montou um. Dando uma cavadinha na frente. O John não dominou. A bola escapuliu no peito dele. Está jogando aqui para o São José. Lá pelo lado esquerdo tem velocidade para ali o Vandinho. Volta a bola mais atrás. Acadencia o jogo agora com Pelé. Pelé para Gustavinho. Vai trocando passes. 17:40 para serem jogados nesse segundo tempo. O placar aponta 1 para o Pato Futsal. 0 São José. Na abertura da Liga Nacional. Paraná Madeiras, tem casa pronta de madeira, pronta 48 metros, madeira tratada, cobertura 5 milímetros, manta térmica, parte elétrica, pronta pelo menor preço da região em orçamentos. Ligue 325-7359, lá vem Dom, bateu pro gol, cruzada para passa ali na frente da meta do goleirão Johnny. Ele é forte, é grandalhão, esse 99 aí do São José, hein, Dom? E mais uma vez, digamos assim, que uma, não vou dizer bem uma falha, né, mas ninguém estava aqui. Tiveram o jogador da equipe do São José aqui pelo setor esquerdo, levaria a perigo. Ninguém marcou ninguém, a bola foi já retornando à quadra através do Johnny, goleiro do Pato, 1-0 Pato. Mexe na bola aqui pro Pato. Joe tenta sair da marcação do Gustavinho. Saiu da marcação do segundo. Lá vem Pato. Pratão pintou. O segundo bateu. Defendeu o goleiro. Rebote. Mais uma vez Daniel salva. Opera dois milagres o goleiro do São José. Uma, duas vezes. O Pato perto do segundo bateu. E agora ficou fácil com o Daniel. Uma, duas vezes operando o milagre o goleiro do São José. Hein, Damo? É verdade, né? Fazendo belas defesas aí o Daniel. Por duas oportunidades. Já fez uma boa defesa do primeiro tempo, se sobressaindo o goleiro da equipe do São José. Por pouco mesmo não acontece o segundo gol do Pato. 1-0, vencendo 16:52. Informa Avanzo, o melhor do produto Amanco. Amanco para a drenagem, é com Avanzo na Baixada, Luciano. Ah, vamos chegando aí, passando os 3 minutos desse segundo tempo, hein? Esse segundo tempo de 1 para o Pato, 0 São José, Marques. O Pato voltou melhor, está melhor no segundo tempo que terminou o primeiro, né? Já teve aí boas oportunidades. O São José, é lógico, você vem do vestiário, você sabe que o time da casa vai tomar uma pressão do seu treinador.
você vem esperando passar, como eu dizia, o segundo, o terceiro minuto para isso soltar. Então a tendência é que de agora em diante, Luciano, São José tenta sair um pouco mais porque precisa do resultado e pode dar espaço para o Pato. Vamos ver se o Pato vai saber aproveitar. Com toda a equipe de esportes da Super Itapuã de Pato Branco, reportagens do Molencar, comentários Marques Luan, equipe de esportes que tem a coordenação de Regis Teles. O Pato cometeu a terceira falta nesse segundo tempo e pintou o primeiro canarinho do jogo, hein, Marques? Hein, Damo? É, eu acho que um pouco o time do Pato está meio que terceira falta, restando 16, 25, hein, Marques? Mas será que está certo aquela terceira falta ali? Porque fez duas no primeiro, né? Eu não me lembro de ter feito outra falta no segundo tempo. Você está certo, Luciano? Três faltas em três minutos? Meu Deus, aí. Três faltas em três minutos, aí é complicado, hein? É, já pintou o primeiro canarinho ali para o jogador do Pato, hein? É o Filipinho. Filipinho, camisa 23. Esse é o primeiro cartão do jogo. O Leão de onde está uma cavadinha na frente. Subiu de cabeça, fez o bate Vandinho. Tenta pegar o rebote ali o Gustavinho. Antes dele apareceu o Peru. Milhão, a bola escapuliu dele. Voltou com o Vandinho na fogueira para o goleiro Daniel. Despacho vai dar de graça para a equipe do Pato Futsal. Batistela, bolsas, indústria de bolsas, mochilas necessárias e brindes personalizados. Tudo com a marca de sua empresa, Batistela Bolsas. 3251630, na Tamoio 790. Catuço Alta Elétrica. Produz serviços de qualidade, baterias primeira linha para veículos nacionais importados. Catuço tem bateria selada, um ano de garantia por apenas R$130. 34-44-43 é o telefone. A bola ligar na frente, já na quadra para ali. Fumaça para Peru, na linha de fundo rolou. Fumaça não foi no lance. Recupera a bola, Fabrício tenta puxar o contra-golpe para São José. É 3 contra 2, boa bola para ele. Alegria bateu a bola, deu no rosto. Vale do 77 milhões. Lateral própria, Alegria na cobrança. Tem pressa aqui pro São José, tem um toque buscando o outro lado, o camisa 16 que era o Biel, sai jogando o goleiro Daniel para Biel, Biel já faz o toque com Alegria. Alegria vai conduzindo, faz o toque ali com o camisa de número 5, é o jogador Romada. Alegria para Biel, vai tocando o passe, uma equipe mais leve agora, essa equipe do São José na quadra. A bola com Alegria, tentou o passe de primeira, buscando em velocidade o camisa de número 7, que era o Fabrício. A bola ficou muito comprida e foi para fora. Polazzo Imobiliária, comprar, alugar ou investir é com a Polazzo, na Ibiporã Centro. 30, 25, 42, 24 é o telefone. Atenção, homens com 40 anos ou mais, previram-se contra o câncer de próstata e demais problemas urinários. Com gotas prostáticas nas melhores farmácias da região. Está na quadra de volta o Vassoura. Linda finta para cima do Fabrício. Puxou para o meio. Rolou para Villian. Para bater para o gol. Demorou. Sobrou. Peru bateu. Salva. Remado. Rebote. Vassoura para Fumaça na entrada da área. Agora sim. Villian bateu. Na rede. Mas pelo lado de fora. Torcedor comemorou o gol. Mas a bola foi para fora. Mas que bela jogada de pé em pé. Chegou o Papa agora, hein, Damo? É, o torcedor gosta de ver esse tipo de jogada. Tanto é que movimenta a torcida quando acontece isso. Bom, por oportunidade do Pato, a bola bateu na rede pelo lado de fora, mas o Pato continua insistindo, vence por 1-0, restando 14:38 para o final do jogo, informou Restaurante Calçadão, melhor da gastronomia na Baixada, 3-2-5, 38-15, Luciano. É isso que espera o torcedor, né, Mark? Jogadas coletivas também. Não, seria lindo, né, o gol. Agora, isso é que a gente chamava a atenção do Fumaça, você vê, ele aparece, ele tá de costas, normal do pivô, tá ali a 2 metros a linha de gol, é dar um jeito de girar e bater. Como ele tem a marcação em cima, ele não desperdiça. Ele achou o Villian, que de frente para o gol, por muito pouco, não acerta o ângulo ali, não faz um golaço, né? Na jogada inteligente do Pato, a troca de passe, Vassoura, Fumaça e também Villian. A gente falava no jogo passado da importância do gol para o Tom. E eu vou dizer para você, o Fumaça precisa do gol, né? Pivô precisa do gol. Está na hora de sair o gol dele. É o que a gente torce. Luciano Bernardi. Da equipe de esportes da Super Itapuã, a empresa do Grupo Guerra de Comunicações. Vamos anunciando a próxima quinta-feira, direto da Mário Vieira da Costa, em Umarama. Tem mais futsal, tem mais Pato em quadra. Campeonato Paranaense de Futsal Série Ouro. Tem Umarama e Pato, Pato e Umarama. Claro, se tem jogo. É Super Itapuã de Pato Branco, levando a emoção. Onde estiver o Pato, estará a equipe de esportes 890. Coordenação dele, Regis Teles. Aqui o jogo da parada, lateral para fazer a cobrança. A equipe do Pato, Peru para Villian. Esse é Vassoura. Jogador liso, habilidoso, aos poucos vai se soltando cada vez mais. O 3 do Pato para o capitão Peru, que avança na quarta de ataque. Deixou a bola com Fumaça. Fumaça começa mais atrás com Villian. Villian para Vassoura aqui pelo lado esquerdo. Ameaça finta. Resvalou para ali o Romada. Tentou o passe, errou o passe para o Peru. Contra a golpe
por aqui pro São José, para correr de Fabrício, vai na velocidade, fez o toque para a Romada, sobrou ainda o rebote, arbitragem vai marcar o quê? Pênalti! Penalidade máxima marcada a favor da equipe do São José. No chute ali do jogador, o camisa número 5, Romada, a bola deu no braço do goleiro, jogador Virian, a marca do pênalti, Jefferson Lima apontou a marca do pênalti, vai ter a oportunidade nos pés do Dom 99, Damo. É, a bola tocou no braço dele, mas não tinha direção para o gol, a bola não iria, viria para fora, mas como foi dentro da área, aí a arbitragem marcou. O meu filhão nem sequer reclamou, né? É pênalti contra a equipe do Pato. Observe de cima, quem bate aí, o Grandaleu aí. É o Dom. É, vai lá. Dom ajeita para fazer a cobrança, toma uma média distância, sou mais você, Johnny. É Dom contra Johnny, autorizado, correu para bater. Para fora do gol! Para fora do gol, ele isolou, deu um chutão, a bola sobre a meta do goleirão Johnny. Tem que ter sorte também nessas horas, hein, Damo? É verdade, ele fechou o ângulo, fechou o meio e ele bateu forte, mas a bola passou. Passou sobre a meta do goleiro da equipe do Pato, mais para a esquerda. A do goleiro Johnny bateu mal, Dom. Sorte para o Pato. 1 a 0, inflama o torcedor aqui no Dolival Lavarda. Olha, se fosse para apostar, eu diria para você o seguinte. Fumaça chegou nele na hora que ele bateu e falou alguma coisa. Deve ter falado, cuidado, hein, amigo, você bateu no melhor goleiro do Brasil. Tanto que o Dom perde o gol e o 5... Como é que é o nome do 5 aqui? Romada. O Romada pega pelo pescoço aqui o Fumaça, fora do lance. Ele foi no pescoço, o Fumaça acalmou ele e partiu para a briga. Então eu não sei o que o Fumaça falou ali para esse Dom, mas deu certo, né? Erra, desperdice, isola o camisa 99 do São José. Teve a grande chance do empate na cobrança de pênalti. Vamos lá, para cortar agora aqui pro Pato, para ir em busca do segundo gol, mas quem vem é o São José. E a bola dá no braço e vai pintar cartão amarelo. Cartão amarelo pro Peru. É a quarta falta coletiva já do Pato e pinta. Não foi ainda para a mesa. Recebe o cartão amarelo o capitão do Pato, hein? O pênalti foi a quarta, essa é a quinta falta. É a quinta mesmo, hein, Damo? É a quinta. Agora tem que todo cuidado, é pouco. Olha, restando 12 minutos e 57 indo para o final do jogo, hein? Tem que ter um cuidado muito especial. Eu não me recordo do time do Pato chegar a esse número de faltas em tão pouco tempo em jogos anteriores, né, Marquinhos? Ah, exatamente. As primeiras três faltas foram faltas bobas, tanto que já passou desapercebido pela gente aqui. Agora, isso aí é aquela história. Você tem que tomar cuidado para não virar o fio, não exagerar no vestiário, porque a empolgação demais, ela leva você a chegar junto, exagerar. E não é só a falta, a gente teve dois amarelos, né? E para um jogador, agora o Peru, que é um jogador de marcação. E ele deu o carrinho que ele deu, é ilegal. Ia tomar amarelo, nem tanto que ele nem reclamou. O time do Pato não está reclamando da arbitragem. A arbitragem está boa. Não reclamou do pênalti, não reclamou do amarelo, nada. Agora o time tem que botar os nervos no lugar. Senão vai ter várias oportunidades São José no time livre direto. O jogo está parado, é falta para a equipe do São José. Lá pelo lado esquerdo, quadro de ataque. Dois homens da barreira cobrindo o canto direito do goleirão. Johnny, se segura, Johnny. Passa na bola. Tomou uma grande distância para fazer a cobrança. 77, que é o G. Pela primeira vez no jogo, garoto, 77. A equipe do São José, de São José dos Campos. O placar é de 1-0, construído ele no primeiro tempo com o Joe. O Pato voltou para esse segundo tempo, já está estourado o número de faltas, faltando ainda 12:57. Vai ser autorizado, retrocede na bola, deixou a bola mais atrás, Biel bateu para o gol, a bola desceu no meio do caminho, linha de fundo, está marcado o escanteio para a equipe do São José. Loucuras, inferno, Pital Calçados. Confira, conjunto infantil, Brandilia, R$59,90, sapatos Beira Rio, R$39,90, coturos Via Mate, tênis feminino, R$79,90, tudo isso no crediário até 15 vezes, você não vai perder, não vai ser louco de perder essa super promoção da Pitol Calçados, na Tupi, no centro, aqui de Pato Branco, tem escanteio, ajeita para fazer a cobrança, o GE. Lá pelo lado esquerdo, vai ser autorizado. Toma a bola mais atrás. A bola ali com o Fabrício. O Fabrício toca curtinho com o Biel. Vai trocando passes a equipe do São José na quadra de ataque. Esse é o Gé. Rápido agora a equipe do São José. Só uma garotada na quadra. Recebeu o Romada. Romada volta a bola mais atrás com o Biel. Biel já dá um toque na frente. A bola com o Fabrício. Volta novamente a bola mais atrás. A equipe mais jovem. A equipe mais rápida aí para tentar cavar uma falta e o tiro livre dos 10 metros. Chegou bem na bola para ali o Peru. Uma raça da umbique e coloca a bola para fora. Bola desceu no Fabrício. Técnico Flávio Cavalcante. Jogo parado, pediu tempo. Técnico Sérgio Lacerda faltando 12:30 ainda para serem jogados, hein, Marques? Para o jogo, o técnico do Pato. Ele está com a situação do placar, do número de faltas agora contra ele, né? Vai ter que tentar acertar a marcação. O Peru, por exemplo, ele não fez a falta, mas ele fica numa linha muito tênue, ali, muito perigosa entre você
é tirar normal e você fazer a falta. E mais do que isso, nesse tipo de lance que ele chega estourando, se o jogador adversário chegar antes, é falta e amarelo, ele já tem amarelo, né? Então o Lacerda precisa acertar essa questão da marcação, acertar o quadrante de marcação para evitar essa bola quando você chega junto, dividindo com o atacante. Como você falou, o time de São José nesse momento em quadra é um time mais rápido, principalmente quando ele sai com o pivô, o time fica mais rápido, gira mais, e se deixar partir ali no um contra um, fatalmente vai ter o tiro livre direto, e isso se não tiver jogador expulso. Então a preocupação, acredito eu, é acertar essa situação da marcação. Pato precisa fazer o segundo gol logo, porque agora estourando o número de faltas, Luciano e Damo, fica muito próximo, 1-0 fica pequeno demais para isso. Num lance, mesmo que seja aqui na quadra de defesa, e numa falta, pode mudar tudo. Alaveca, corretora de imóveis há mais de 40 anos do ramo imobiliário, atendendo São Lourenço do Oeste, região Pato Branco e região. Mais informações, acesse imoveisdalaveca.com.br. Anhembi, nutrição para a vida, anhembi.com.br, patrocinador oficial do Pato Futsal. Vereador Rodrigo Corrêa, Rodrigo Chupim, apoiando o esporte pato-branquense, lutando pelas causas sociais de Pato Branco. Tem lateral para fazer a cobrança aqui pelo lado esquerdo, quadra defensiva. Vassoura já movimenta a bola mais atrás com o Peru. Tendo uma cavadinha na frente, buscando fumaça, a bola ficou muito forte. Direto nos braços do goleiro Daniel. Esse já sai jogando rápido a bola com o Gé. Já vai conduzindo a bola aqui pelo lado direito. A equipe do São José volta mais atrás com Romada. É aberto lá pelo lado esquerdo. Fabrício já acionado. Já avança na quadra de ataque. A equipe do Pato dela na quadra defensiva. Fez o toque para a Romada. Recebeu por ali. Caiu. Queria faltar. Arbitral marcou nada. Gé de bico. Bateu no centro da meta. Pratica a defesa do goleirão Johnny. Segura o goleiro do Pato no lance. Já sai jogando a bola com o Vilhã. Vilhã recebe a precaução para a marcação. O Pato não pode mais cometer falta, não. Já está estourado o número de falta. Tem muito jogo ainda pela frente. Quase 12 minutos ainda. Faz a ligação na frente, recebe fumaça. Fumaça devolve para ele, Peru. Vai conduzindo a bola aqui pelo lado, no corredor central. Faz ali a volta, tocou, já tocou errado. Fumaça buscando o Vilhão. Última toca na bola foi o Gé. Em lateral para fazer a cobrança aqui para o Pato Futsal. MDC, comércio de peças novas e usadas. A BR-280 em Mariópolis, sobre o comando do nosso amigo flamenguista Mazinho. Telefone da MDC 323-2803. Essa bola vem buscar jogo na quadra defensiva. Lá pelo lado direito, o jogador que dá fumaça. Tocou de calcanhar para a Vassoura. Brigou com o Johnny. Boa bola para ele, Vilhão. Teve dificuldade para dominar ali. Já faz o giro aqui pelo lado esquerdo. Boa bola para Peru. Lá vem a equipe do Pato. Quase ataque. O capitão puxou para o meio. Rolou fumaça. Volta um pouquinho mais atrás a bola com o Vilhão. Ele pega forte. Pé na esquerda para o bate. Nada no chute. Foi travado ali pelo Biel. E a bola foi para fora em lateral para fazer a cobrança. A equipe do Pato aqui pelo lado esquerdo. Jogo parado ali para o jogador da equipe do São José. A quadra realmente muito úmida. Temperatura alta aqui na capital do Suroeste nesta tarde de sabadão. São 14 horas e 21 minutos no horário oficial de Brasília. Lá vem Vassoura. É Vassoura contra a marcação ali do Fabrício. Volta a bola mais atrás. Ali com o capitão Peru. Peru é para ele, Vilhão. Vilhão com Peru. Já faz o toque. Recebeu Vassoura. Rolou para Vilhão. Boa bola para ele. Fumaça girou. Pintou o gol. Sai da meta o goleirão Daniel e pratica a defesa. Ia fazer uma grande jogada, fumaça girou, só que a bola ficou muito perto dele, hein? O torcedor reclamou alguma coisa que teria saído da área, ou teria pego no pé da equipe do Pato. Torcedor pega no pé da arbitragem, que faz positivo, diz que nada, nada existiu. Faltando 10:32 para serem jogados. O placar é de 1-0 para a equipe do Pato. Gol de Joe ainda no primeiro tempo. Esta bola aqui para o São José. Pato ali, toda a equipe do Pato na quadra defensiva. Já volta a bola mais atrás. Recebeu o Fabrício. Rolou para ele. Romada tentou o chute. A bola foi para fora. A equipe mais jovem, mais leve. Claro, tentar cavar uma faltinha essa equipe do São José aí, hein, Marques? Não, exatamente. E aí a pressão da torcida é normal. Chegamos nem na metade. Chegando agora a metade do segundo tempo. E o Pato já estourou em falta, o São José não fez nenhuma. O Pato fez 5 faltas, o São José não fez nenhuma. Então a arbitragem, errando ou não, né? Fato é que a arbitragem carregou o time do Pato de faltas. E agora, para dar falta, vai ter que ser muita falta, Luciano. Infelizmente a arbitragem é normal, todo jogo é assim. Até a quinta falta, qualquer bobagemzinha dá falta. Depois... acaba errando, sobrou com o Fabrício aqui pelo lado direito, pisa na bola, ajeita a bola mais atrás, a bola com o Romada, Romada para Fabrício, aqui pro Pato ali, toda ela na quadra defensiva, quadra aqui pro Pato nesse momento, já vai voltar Tom e também Joe na equipe do técnico Sérgio Lacerda, tentou o passe, ele abre com o passe, faz o corte, liga a bola na frente da velocidade, do jeito que ele gosta, a Vassoura, tenta sair da marcação lá pelo lado direito, demorou demais, ninguém aparece, ele vai conduzindo a bola, começa mais atrás ali com o Peru, Peru pisa na bola, torcedor começa a querer mais vontade da equipe do Pato aqui no ginásio do Olival Lavada. Boa bola, Thiago Veia vai bater pro gol, a bola desviada ali na marcação do Fabrício, torcedor fica chiando, mas agora, hein, mas levou, hein,
É, e intenção também não teve do lado de cá. Ele caiu, enfiou a mão na bola e levou a bola. Pelo menos a impressão que deu aqui de cima. E intenção, aqui o Vilhena também não teve, né? É, queria o pênalti, o torcedor do Pato, hein, Damo? É, mas não sei se realmente teria sido bem dentro da área, né? Daqui onde estou não há uma visão melhor, mas a princípio. Mas, enfim, vale chiar, vale reclamar, não deu nada de arbitragem, segue o jogo. 1-0, Pato, 9:33 para o final do jogo. A gente vai fazer a cobrança do escanteio, bateu de primo, Peru, a bola subiu demais. Sobre a meta do goleirão, Daniel já sai jogando a bola com o Gustavinho, apareceu bem Vilhena. Subiu de brincadeira e colocou a bola para fora. Madeireira Pirazoli, em Presidente Juscelino, São Lourenço Norte, atendendo toda a região. 49-33-44-74-41. Pelo Jardim Ótica Santa Luzia, o presente certo para a Páscoa você encontra na Santa Luzia. Pedro Ramiro de Melo, próximo à Policlínica, 325-8585. Só tá São José agora, mais posse de bola. A bola com o Gé, recebe aqui pelo lado direito, pisa na bola, começa a bola mais atrás com o Gustavinho. Frente o jogador Gustavinho, toca lá com o garoto Fabrício lá pelo lado esquerdo, ajeitou de cacanhar para Gé, 77, entrou no jogo. Volta ali no corredor central, esse é o Biel para Gustavinho. Vai dominando a bola, perna esquerda, novamente com o Gé lá pelo lado esquerdo, aqui para o quarto, a quadra, na quadra defensiva, vai marcando a distância. Gé volta a bola mais atrás, ali na defensiva com o Gustavinho. Gustavinho para Fabrício, Fabrício devolve novamente com o Gustavinho, aí conduzindo a bola. Aqui pelo lado direito com o Curtinho, a bola com o Gé. Quebrou o Pato, marca ali a distância. Meia quadra, quebrou o Pato nesse momento. A bola com o Biel, lá pelo lado esquerdo. Ninguém se aproxima, rente a risca lateral. Falta a bola mais atrás no corredor central para Gustavinho. O tempo vai passando, 8:34 para serem jogados. Bola com o Fabrício, rola a bola mais atrás com o Gustavinho. Pra Gé aqui pelo lado direito. Lá vai ele para cima da marcação ali do Joe. Vai tentar jogar individual. Já saiu da marcação, adiantou demais. Sai da meta o goleirão Johnny. Segura o goleiro da equipe pro Pato. Vai fazer a ligação na frente buscando o Vilhena. Domina de quarta para a marcação do Gustavinho. Volta a bola mais atrás no defensivo com Tom. Tom para Joe de primeira. Pô, uma bola boa para Thiago. Gouveia aqui pelo lado esquerdo. Demorou demais. Agora rolou para Di Maria. Bateu fraquinho no canto esquerdo. E pratica a defesa firme o bom goleiro Daniel, hein, Damo? É verdade, na tentativa aí com o Gouveia, jogou no meio, ele estava a colocar. Então, Di Maria bateu perna esquerda, mas fácil, fácil para o goleiro Daniel. 1-0, Pato. Informação para Vanzo. Material de construção com produtos da Manco. Drenagem do seu terreno, a drenagem é com a Manco. É com a Vanzo, 325-2648. Olha o Pato. Bateu pro gol, para fora do gol. A cavadinha ali do jogador Tom. O vacilo do sistema defensivo da equipe do São José. Tom roubou a bola, cara a cara com o goleiro Daniel, merecia o gol. Que belo lance, mas a bola foi pra fora, Damo. É, merecia sim, fez uma bela jogada e teria uma, com certeza aí uma tranquilidade. O Pato, olha o Pato de novo. Ele vem bate com o Di Maria, pra Tom, tentou o passe, sobrou ali com o gol, vai bater pro gol, salva o goleirão Daniel. A queima-roupa na tabelinha. Bola sobrou, Thiago Gouveia. Daniel é o cara do jogo pelo lado do São José, hein, Damo? É, o gol tá mais pro Pato do que pro São José, né? Dá pra ver isso. O time tá amadurecendo o segundo gol, mas acontece. Não acontece, tendo em vista, porque o goleiro Daniel tá fazendo boas defesas. Continua. 1-0, Pato, que vai em busca do segundo gol. Diz aí, verdade? É escanteio pra equipe do Pato. Clínica no aparelho digestivo, Dr. Pedro Bordotti. Excelência em cirurgia minimamente invasiva, sem cortes, tratamento de vesícula. Só nas mãos e axilas na Avenida Brasil, 325-2772. Está feita a cobrança, recupera a bola da equipe do São José. Faz o giro para o Libiel, afasta o perigo. Última a tocar na bola foi o Sérgio e Fabrício. Lateral para a equipe do Pato, lá pelo lado direito. Se mantém na quadra de ataque. Faltando 7:16 para serem jogados nesse segundo tempo. De 1 para o Pato, 0 São José na abertura da LNF 2019. Eu já faz o toque na Di Maria, lá pelo lado direito. Pouco a bola aqui pelo lado esquerdo com o Tom. Lá vai ele, já cedo a marcação de 1. Acabou adiantando demais, a bola foi para fora. Lateral para o São José fazer a cobrança para o jogo técnico. Flávio Cavalcante do São José, faltando 7-1 para serem jogados, de 1 para o Pato, 0 São José, hein, Marcos Luan? É, faltando 7 minutos ainda, ele vai tentar uma última organização ali. Provavelmente ele vai tentar algo de ataque, né? É, alguma transição, alguma coisa de ataque para tentar buscar a sexta falta e o tiro livre direto. E também já deve planejar ou projetar com seus jogadores o goleiro Linha. Que ninguém vai perder de 1-0 e ficar contente, né? Então, a partir de faltando 5 minutos para baixo, já dá para começar a pensar no goleiro Linha, apesar de que o placar mínimo dá para segurar talvez um pouco mais, né? Tentar o empate aí quando faltar em torno de 3 minutos, mas com certeza já vai ser um dos assuntos agora. Então, acredito eu,
é a questão da velocidade para tentar a falta e se não der, depois o goleiro linha. Enquanto isso, o Pato está melhor no jogo, o Damo viu muito bem, o gol está muito mais próximo do Pato. O problema é aquele número de faltas, né? Porque em qualquer lance, a sexta falta ela é uma situação complicada. Às vezes você faz a marcação no goleiro, o adversário faz a falta, aí tem o tiro livre direto do outro lado. Quer dizer, independente de onde você está na quadra, do momento que você está, você pode tomar um tiro livre direto. Essa deve ser a grande preocupação do Pato agora, até mais do que fazer o gol, a questão de evitar a falta. Se fizer o segundo gol antes, lógico que vai dar tranquilidade, mas principalmente o Lacerda deve tentar trabalhar a questão da marcação. O Pato vinha marcando em cima, fazendo uma marcação alta, fez uma marcação de meia quadra, talvez até em determinado momento agora recue para marcar lá embaixo, né, na sua quadra de defesa. Apesar que nesse momento, no desenho aqui, vem para cima fazer marcação alta na reposição de bola. Mas é a preocupação do Pato nesse momento, principalmente a questão da falta. Futsal Padrão, Rádio Itapuã. Rádio Itapuã. Levando a emoção do futsal, toda a equipe do Esporte 890, a empresa do Grupo Guerra e Comunicações, bateu para o gol! Aliciada pelo goleirão Daniel, com a ponta dos dedos, ele coloca a bola para fora no chute forte do Joe Damolengar. Ele bateu do meio da rua, como se diz, né? Bateu forte, longe da meta do goleiro, ele bateu, mas a bola foi perto dele, né? Foi perto ali de mão trocada, mas a bola escanteio pelo setor direito de ataque da equipe do Pato. 1 a 0, Pato, 6:41 para o final do primeiro tempo. Rodoboy na quadra, nesse 6:41 para o final. Por sinal, Damo, Luciano, eu nunca vi tanto Rodoboy na quadra que em Pato Branco, né? E não está tão quente assim. Dá a impressão que a quadra está molhando mais hoje. Não sei, está mais escorregadia também, né, Damo? É, até porque, de repente, não foi limpada essa quadra aí. Ontem à noite teve movimentação aí da Taça Paraná, sub-9. E eu vi a preocupação do Paulinho, que parece que a mulher que teria que ter vindo aí não apareceu. Então ficou um pouco de pó aí. Pode ser isso também que tem ocasionado essa molhança a mais aí, né? Dá a impressão que não está absorvendo, né? A água, como normalmente acontece. Pode ser um pouco. Com toda a equipe de esportes da Super Itapuã de Pato Branco, levando a emoção do futsal, faltando 6:23. Livre de marcação, tava para o Lildon, mas testou mal, ficou fácil com o goleirão Johnny. Vai perder a bola para aí, não pode cometer falta, quebrou o Pato, caiu e a falta marcada. Tudo que não poderia acontecer, aconteceu. Aos trancos e barranco, a falta do gol veio para cima do Dom. Vai ter a chance no tiro livre dos 10 metros de deixar tudo igual. Já desperdiçou um pênalti. Tem mais uma chance na bola parada, Dom Alencar. Olha, erro dos jogadores da equipe do Pato. Se enroscaram os dois, depois eu acho até que o jogador Joe teria sido derrubado e na sequência a falta, né? Aí deu também no que acho, viu, Dom? Concordo com você. Para mim teve falta no Joe antes. Me pareceu que também que teria sido falta, até uma reclamação dos jogadores da equipe do Pato. Mas embora tenha tido aí uma patetada dos dois jogadores da equipe do Pato também, né? Ajeita para fazer a cobrança, uma grande distância, em quase aqui na divisão da quadra. Vandinho, camisa número 13, é Vandinho contra Johnny. São mais você, goleirão Johnny, tem a grande chance na bola parada no tiro livre. E deu o Pelé do outro lado lá, mas é o Vandinho que vai para a bola, né? É Vandinho autorizado, correu para a bola, adiantou, de ouro vai bater para o gol. Salva, Johnny! Adiantou. Vai mandar voltar a cobrança. Eu acho que ele não vai mandar voltar. Olha, deu confusão ali. Não vai mandar voltar. Mas adiantou, o Johnny adiantou. Tá, mas ele não saiu da... Assim, não, tem um ponto. Pode olhar para baixo da escrita ali do patrocinador, tem um ponto. Aquele ponto é até ali que o Johnny pode vir. O Johnny vem em cima da linha. Muita reclamação aí. Cartão amarelo pro Gustavinho. Queria que voltasse a cobrança. Arbitragem não vai mandar voltar a cobrança, não. Essa é a reclamação. Agora, eu não sei o que o Tom está fazendo lá. Deixe que o jogador vá para cima do juiz, que seja expulso. Não tem nada que tirar o jogador do São José da arbitragem. Deixe que vou lá, se entendo, né? É verdade, goleirão Johnny praticou a defesa. Torcedor agora grita Pato, Pato, Pato. Se escapa mais uma vez e levar o gol de empate numa bola parada. Restaurante Vaverde, servindo almoço, janta, marmita, marmitex, anexo, o posto GP em Mariópolis, 99108-8294. Três Marias, comércio e transportes, compra e venda de feijão, a BR-280 em Vitorino, 327-1565. Churrascaria e lanchonete Cambrus, e amanhã o mais completo de carnes da região. BR-280, saída para Mariópolis, 32592.
95, Churrascaria Lanchonete Cambruci. Aqui a bola vai voltar a rolar. Muito tumulto, muita reclamação da equipe do São José no lance. Mas que se adiantou demais, se adiantou, né, Marquinhos? É, na verdade tem que ser justo, né? É um erro crasso da arbitragem. Pra mim, repito, no lance da falta ali, antes teve uma falta do jogador do Patu. Ele não deu. Talvez até com peso de consciência. O Johnny adiantou muito. O Johnny vem em cima da linha. Para quem não acompanha o futsal no dia a dia, tem um ponto lá na área. Se você, qualquer quadro de futsal tem um ponto, que dá mais ou menos perto de um metro da linha da área. É até ali que o goleiro pode vir. O Johnny vem em cima da marca do pênalti. Então a reclamação do São José é uma reclamação justa. A arbitragem errou. Talvez com a consciência pesada por ter errado anteriormente. Esta bola aqui para o São José, abra com o Pelé, joga a bola na frente, o Pato não pode cometer falta não. Esse é o Dondon, volta a bola com o Gustavinho, que recebeu o cartão amarelo, reclamou demais no 90 do São José. A bola para ele, Vandinho, balança o corpo para cima da marcação ali do Di Maria. Caiu na quadra, a quadra me parece realmente bastante úmida, vai bater para o gol. Bola desviada, o complemento, o Diogo coloca a bola para fora. É. Bebe Life, purificadores, plataforma de água que deixa o pH 9.5. Água alcalina, hein? Agente, sua visita, 26-04-04-45. BB Life, purificadores, anexo ao comprão, atacado e varejo. Tá complicada a situação da quadra aí, hein, Damo? É, na verdade é o seguinte, né? Tá complicada, molhança e tal. Não é tanto, mas fica aquele resquício d'água, o pessoal faz aí, né? A retirada e tal, né? Agora, o que teria que ter, né, Marques e Bernardi, é o Pato fazer um gol pra sair desse sufoco aí. Só que não tá fácil, né? É a situação complicada do Pato, tem muito jogo ainda, 5:36. Tornado o número de faltas, aí quebrou o Pato Futsal. Goleirão Johnny tem pressa para repor a bola em jogo. Ligou com o Joe, dominou, voltou para a Vilhinha para bater. Gol! Gol! Escapou em duas oportunidades e levaram o empate. E no contragolpe rápido, Johnny no peito do Joe. Ele ajeitou a bola mais atrás, veio de trás e bateu forte de pé na esquerda. A bola foi no canto baixo esquerdo do goleirão Daniel. Tá lá agora no placar da Subritapua, faltando 5:28 para serem jogados. Até que enfim, para dar um alívio ao torcedor. 2 para o Pato Vilhão, 0 São José. E o detalhe do gol do a jogada que começou com o goleiro Johnny aqui pelo setor de gol. Ele tá no gol, a defensivo jogando, está colocando o Joe. De peito ele deu para o Vilhão. Ele fez bonito. Ele pegou de cheio, como se diz. Pegou de bate pronto, meteu no meio do gol do goleiro Daniel, que nada poder fazer. Bonito, sai do sufoco o Pato. Ele vira, o caião do Pato faz o segundo gol, dá um alívio ao torcedor. Restando 5:08 para o final do jogo. Pato 2-0, Marques Luan. Pedido feito, pedido atendido, né? O Damo tinha acabado de pedir o gol do Pato. A bola no gogó, literalmente no gogó do John. Ele tentou matar, ela deu no pescoço dele e aí vai a inteligência do Vilhã. Ele viu que o John teria dificuldade de matar a bola e veio de encontro à bola, não esperou a bola nele. Aí dali pra frente, qualidade pra bater, o goleiro caiu ainda, não conseguiu fazer nada. Valeu, a bola foi pra fora, o chute do Tom. Tem o goleiro Linha Vandinho, Pelé. A bola sobrou pro Tom. Quase o terceiro do Pato, hein, Damo? É, quase, né, goleiro Linha. Por pouco, enquanto não faz o terceiro gol da equipe do Pato pra tirar esse sufoco de vez. Placar de 2 para o Pato, 0 para a equipe do São José, 4:35 para o final do jogo. Automecânica Ferg, especializada em injeção eletrônica, motor, caixa diferencial, realizando geometria e balanceamento, doutor Francisco Beltrão, Santa Terezinha, 324-7622. Vem com o goleiro Linha, vai para o tudo nada, o técnico Flávio Cavalcante do São José. Recebe a própria marcação ali, o jogador que é o 97 Alegria. Biel recebeu do goleiro Linha Vandinho, fica aberto lá pelo lado esquerdo, goleiro Linha Vandinho, se recuperar essa bola, e o Pato vai fazer o terceiro. E agora sim sobrou com o Peru, bate pro gol, pra fora do gol! A bola do Peru não entrou, foi pra fora, o torcedor foi comemorando, foi junto com essa bola, hein, Damo? É, não tá com sorte o time do Pato nesse sentido, agora o Peru, a bola passou à direita, foi a linha de fundo. Tiro de retorno para a equipe do São José, 3:50 pro final do jogo, Pato 2-0. Farmácias Bravo, o zap da Bravo é o 991132300. Faça seu pedido que a Bravo entrega pra você. Casa do MDF, na Itacolobi, 324-2524.
Hibrigênio e Limpeza, toda linha de higiene para sua empresa, condomínio e residência. Fica na Itacolomi, 31, 99, 50, 33. O Leandro Johnny faz a ligação na frente, boa bola com o John. Recebe com essa provocação, se aproximou, agora o pneu bateu para fora do gol. Para fora do gol, que bela jogada agora do Tom. O chamado pivô raiz, ele rolou e o Peru chutou para fora, Damo. É, o Peru bateu forte, mas pegou mal na bola, pegou, passou à direita do goleiro da equipe do São José Daniel. Grande oportunidade, não pode desperdiçar esse tipo de gol. Podia ter feito o terceiro, daquela tranquilidade. Mas assim mesmo, 2-0, Pato. Gegiroto Transportes, representante Alfa Transportes para Pato Branco e região. Fica na BR-158, próximo ao trevo do Patinho, 3-2-3-28-16. Rolou todo o lance, arbitragem. Vai marcar falta. Falta do Alegria pra cima do Vilhã, que desaba, hein, Damo? É verdade, né? Eu não sei se estou certo, mas acredito que vocês estão vendo. Eu me parece, Marques e Luciano, que o time do São José deu uma arreada aí. Não tá mais com aquele fôlego todo. Bom pro Pato isso, né, Marques? Principalmente o 90 e o 99, né? Já no primeiro tempo eles participaram praticamente todo o primeiro tempo. Segundo tempo praticaram um pouco. São jogadores pesados, grandes. E a língua, amigo, tá lá na cintura, mais ou menos, dos dois. E aí, é lógico, o time fica com menos banco e tá com vários desfalques, inclusive o São José, né? Aí complica. Ortec Contabilidade. Faça sua declaração no imposto de renda com quem tem mais de 4 décadas. Ortec Contabilidade, Goianás e Centro, 320-2442. Autogás, então ligue para a Super Gás Brás, hein, que entrega rapidinho. 325-2103, 325-1332. Super Gás Brás, o melhor gás para você. Então ali a conversa com o árbitro. Lateral em rosco ali com o jogador Gustavinho. Faltando 3-16. O placar é de 2 para o Pato, 0 São José. Goleiro Minha Vandinho já recebe. Devolve o corredor central ali com o Fabrício. Tem aberto aqui pelo lado direito o Gustavinho. Pisa na bola, toca curtinho na Fabrício. Já movimentou lá do outro lado. Quem recebeu por lá foi o Biel. Biel cura Gustavinho. Vai conduzindo a bola. Faz a pressão com o Vandinho. Goleiro Linha volta a bola já atrás do corredor central com o Fabrício. Tempo vai passando. 2:53 para serem jogados. 2-0. Vendeu. Passa o 4 futsal. Fez o toque. Recebeu. Volta a bola já atrás. A bola com o Fabrício. Pisa na bola para ali. Vai conduzindo. Toca curtinho. Já recebeu para ali o 16, que é o Biel. Para ele, Gustavinho. Vai conduzindo a bola para o Batinha. Explodiu em cima do Tom. A bola volta com o Biel. Biel para Fabrício. Uma bola aqui pelo lado esquerdo, a bola vai pelo lado direito, a bola com Alegria, devolve no corredor central. Esse é o Fabrício para Biel, devolve novamente com o Fabrício. Aqui o Pato se segura com o quadro no goleiro Linha, tem que recuperar essa bola. Agora sim, Peru bateu, pegou torto, a bola foi para fora. Mais uma chance teve o camisa 5 da equipe do Pato. Taísa do Sudoeste do Paraná, New Holland, Taísa, tradição, confiança e credibilidade. Chopp Colônia, chegou a Pato Branco, Chopp Colônia, hein? Melhor chopp para você degustar. Não perca tempo, Chopp Colônia em Pato Branco. Telefones aí para você ligar é o 99901-5694, 98807-3376. Fica na Itabira 1021, sobre o comando da Juliane e do Ayrton. Chopp Colônia, qualidade do Chopp é a Colônia. Vem a equipe do São José, boa bola na frente, recupera Peru. Agora para tentar matar, saiu jogando errado, atravessou a bola, ficou com o Yuri. Não tem goleiro, lá vem aqui para o Pato, a bola para Augusto. Deu a cavadinha na frente para Tom, para Augusto, faz o terceiro. O árbitro vai marcar falta. Falta em cima do Augusto, na hora que ia bater para o gol. O Vandinho acabou cometendo a falta e cartão amarelo para o goleiro Linha do São José, Damo. É bom momento para o Pato, mas só que foi interpelado aí, né? Foi barrado o Gustavo. Falta para a equipe do Pato, segunda falta na equipe do São José. Bom para o Pato, hein? 1:50 para o final do jogo. Pato vence 2-0, vai tentar o terceiro gol. Jogada ensaiada, Vilhena na bola. Pato 2-0, informou o restaurante Calçadão, melhor da gastronomia. O melhor buffet desse domingo, restaurante Calçadão, na Baixada, ao lado do Patão Supermercado, Luciano. Limber, líder em software de gestão, é Limber, patrocinador oficial do Pato Basquete. A falta é lá pelo lado direito. A falta de boa distância. Três homens cobrindo o canto esquerdo do goleirão Daniel. Nossa, na bola tem Vilhan. Aqui do lado esquerdo posicionado tem o Diogo. Vai pintar, joga na ensaiada. Vilhan para bater direto. Rolou, Diogo bateu. Gol do Pato. Bola na rede. Mais uma vez aqui no Dolivar Navarda. Mais uma vez uma jogada ensaiada.
ele, Bilhã pra gol, ele chapa, meteu no canto esquerdo, baixo do goleirão Daniel. Tá lá no placar, já é goleada, 3 para o Pato, 0 para o São José, faltando 1:47, a jogada ensaiada, Joe faz o segundo dele, o terceiro do Pato no jogo e o detalhe do gol da Malencar. A tranquilidade agora para a equipe do Pato, o torcedor faz a festa na cobrança perfeita, ele ensaiada, ensaiaram os dois aí, Vilhã e Joe bateu, a bola foi para o fundo da rede, o segundo dele é o terceiro do Pato, Pato 3-0, vai liquidando a fatura aqui no ginásio do Olival Lavarda em cima da equipe do São José, 1:26 para o final do jogo, Pato 3-0, diz aí Marque. É, o Joe mostrou que nas faltas ele é um homem que vai chamar a atenção e vai preocupar o adversário, era o Vilhã, né? Eu não tinha visto ele ainda ser usado para finalizar a falta. Nesse jogo, duas vezes, dois gols. De novo, na simplicidade. Toda a atenção é para tirar ali a concentração do time adversário e dar a bola para o John bater de uma forma simples. Daquele bico no meio, no meio no cantinho, né? Mas o bico de meio para fazer o gol. Dois gols. Olha o John, é artilheiro da liga, hein, Luciano? Agora, tem um detalhe, Marques, essa questão do Rondoboy. Não é tanto assim, de agora o Vilhão se arrastou um pouco para dar uma morcegada no jogo, como se diz aí, né? É, faltando e 3 para serem jogados. Antecipe sua Páscoa. Fute utilidades e presentes na Caramuru Centro. 3256383. Aí terminar o jogo. Vamos entrando já no último minuto de partida. 3 para o Pato, 0 São José. Pato vai fazendo dever de casa, estreando com vitória, jogando em casa. Ano passado ficou no empate, né? Na estreia ficou no empate em casa contra a equipe do Intel. Na época Paraíso, agora São Carlos. Tenta o lance por ali, aparece Virilho no carrinho, coloca a bola para fora. 40 segundos. Homens prevenindo-se contra o câncer de próstata com gotas prostáticas nas melhores farmácias. Roda Viva Motopeças na Tupi, 324-5284. Orce Construções, ligue, faça seu orçamento, 999-70-76. Conosco também vai para Paraná Madeiras, tem casa pronta de madeira, 48 metros, madeira tratada. Cobertura 5 milímetros, manta, térmica, parte elétrica, tudo isso pronto, orçamentos, ligue 3573-59, bateu para o Bogani! Espalma o goleirão de olho no chute forte do goleiro Linha Vandinho. Linha de fundo, escanteio para a equipe do São José, que vai em busca do gol de honra nesse finalzinho, hein, Damo? É, velho Johnny, esse é o Johnny que o torcedor quer ver, né? Esse é o Johnny que ainda não tinha aparecido nas partidas anteriores, hoje está fazendo a diferença mais uma vez. Johnny fez uma bela defesa, manda a bola para escanteio, é cobrança do São José, 3-0, Pato! 3-0, vai terminar o jogo, 30 segundos, a bola sobra ali com o Dom, tentou atravessar no meio, perdeu a bola, dá tempo do Pato fazer o Pato, com ele, Tom, não tem goleiro, lá vai Tom! Para matar o jogo, bateu para fora do gol. Inacreditável, Futsal Clube. Inacreditável, é ele. Ele, a meta, chutou para fora. E lá vem São José no contragolpe. Bola fica muito comprida, 16 segundos. Inacreditável, gol que perdeu o Tom, hein, Damo? É, perdeu, ele tentou, bateu forte, a bola passou sobre a barra, não tá com a pontaria boa aí o Tom, né, o Tom. Enfim, mas foi embora, vai terminar o jogo, o Pato vai vencer a partida. É, tá fora de Tom, o Tom ali, lá vem aqui pro São José, vai acabar o jogo, 5 segundos, apareceu bem o Vilhã, colocou a bola pra fora, torcedor já vai deixando as dependências aqui do ginásio do Olival Lavada, feliz da vida o Pato, vai abrindo aí, 3 pontos. Vai tendo 3 pontos nessa estreia com vitória e vai jogar em Cascavel no próximo sábado, na segunda rodada da Liga Nacional. A Batistela Bolsas fica na Tamoio, 325-1630. Batistela Bolsas, lateral para a equipe do São José, Valente. Agora com o Gustavinho, vai terminar o jogo. 2 segundos, vai ter que finalizar. Apita o árbitro Jefferson Lima. Final de jogo aqui no Dolival Lavada, Liga Nacional 2019, primeira rodada, 3 para o Pato, 0 São José, 2 do Joe, 1 gol marcado pelo jogador da equipe do Pato e 2 gols do Joe, que foi o artilheiro do jogo nesta tarde, 3 para o Pato, 0 para o São José, reportagens na quadra, já Damo Alencar, vai tentar ouvir os jogadores, torcedor faz a festa, hein, Damo? Só um instantinho para mim fazer aqui e dar aquela colaborada com o pessoal da TV, né, pra gente também não querer atrapalhar, né, mas eu já converso com os jogadores, né, deixa eu ver aqui rapidinho o técnico Lacerda já para aproveitar, né, aproveitar essa movimentação e essa
essa bonita vitória dela certa da equipe do Pato, frente à equipe do São José, saindo com uma vitória importante isso, né? Acho que passando, importante vencer, claro, né? Agora passando um momento muita dificuldade no segundo tempo. Acho que, claro que a gente fica feliz porque ganhou o jogo, mas tivemos com o placar a nosso favor, fizemos 5 faltas muito rápido, ficou ruim de você marcar, eles tiveram a oportunidade de empatar por 2 vezes, né? O lance livre do Pedro, felizmente, né? Mérito do Johnny que pegou as 2 oportunidades ali, pegou a bola. Aí, felizmente, o momento, como eu falei, momento crucial do jogo, a gente conseguiu fazer o segundo e terceiro gol. Mas volta a frisar. É muito importante a vitória, uma estreia. A estreia, acho que foi muito nervosa. Eu acho que é o que eu falei no intervalo ali pra ti. Eu tava tentando falar contigo. O pessoal tava agoniado, né? Mas acho que fica de positivo a vitória. Acho que, mas a gente sabe que tem muita coisa para melhorar se a gente quer chegar na Liga Nacional. Estreia é estreia, né, Lacerda? Isso que, de repente, alguns jogadores também sentiram um pouco, né? Eu acho que é normal. A gente só fica feliz porque tem jogadores ao mesmo tempo, tem jogadores que vem rendendo bem, vem um crescimento bom, por causa do Joe, né? Jogador que a gente já conhecia, veio do Rio Grande do Sul, não é conhecido, mas a gente conhecia, e vem respondendo bem, não é só por causa dos gols, é pelo desempenho. Eu tenho certeza que, como ele, outros também vão começar a ter um ganho individual. Aí, tendo um ganho individual, a gente começa, né? Parabéns, Diogo. Parabéns. A gente começa a dar uma cara para a equipe, né? Acho que a gente está conseguindo dar um primeiro quarteto, assim, uma regularidade, uma constância de jogo. Vamos procurar a segunda formação, manter isso um pouquinho. Aí, o grupo é um pouquinho ansioso também, eu acho. A gente vê, assim, um pouquinho carregado, que é como eu falei no intervalo, a gente quer fazer o terceiro gol e esquece dos princípios do futsal. Tem que marcar bem, continuar marcando bem, continuar jogando, né? Que do outro lado, às vezes tem uma equipe que está encaixada na marcação. Então, começar a aprender um pouquinho, a passar por esse momento de dificuldade. Hoje a gente passou no momento, acho que fizemos 5 faltas muito rápido. E, felizmente, por 2 oportunidades, né, o Johnny conseguiu, né? Ou o menino não perdeu. Acho que bateu, ele foi feliz e pegou. Mas essas são situações que lá na frente não pode deixar acontecer. É verdade. Aliás, o Johnny voltando ao velho Johnny, né? Eu disse até há pouco que, lógico, ficou fora alguns jogos, mas dá a entender que realmente é um grande goleiro pelo que fez também aí em lances aí dela, certo? Ô, Veneto, tu me conhece há bastante tempo. Eu acho que hoje em dia, não é crítica não, é opinião própria. O conceito de craque, bom, médio e ruim, tá muito próximo. Eu, pra mim, dizer que um cara é bom, que um jogador é bom, não é que eu sou melhor que ninguém. Eu tenho alguns critérios para dizer isso. Então, assim, e as pessoas esquecem muito fácil das coisas. O Johnny, estás falando do Johnny? Johnny terminou um ano no estágio, que é nível de goleiro de seleção. Por isso ele foi campeão. Por causa da atuação dele, na oportunidade, do Batalha, enfim, do Barão, dos meninos, né? Todos eles, do plantel todo, de todos nós. Então, assim, por tudo que ele fez, né, o ano passado, ele não vai conseguir esse ano, começando a temporada, ele terminou o ano lesionado, jogando lesionado, a gente sabe disso, se apresentou lesionado, né? Não conseguiu recuperar, ficou 30 dias voltando de lesão, não fez a pré-temporada, tanto na parte com os demais, como na parte direcionada ao goleiro também. Voltou a trabalhar um pouquinho, sentiu, ficou parado agora 15 dias. A gente já viu a necessidade grande de botar ele a jogar, né? Treinou uma semana, botamos no jogo estadual, houveram, né, falhas dele, que não é normal, de um goleiro. Aí, como eu estou te falando, a gente já esquece de tudo, e aquele conceito que alguns, é uma modo de ver, tem que pensar 3 vezes antes de chamar o cara acima da média, ou não. Eu costumo dizer, ninguém é bom num dia e ruim no outro. E o Johnny não é o velho Johnny, é o mesmo pra mim, né? Tem goleiro com grande potencial. Ainda nós vamos botar ele pra jogar com os pés, mas tem que organizar a primeira defesa do time, marcar bem, ter alternativa de jogo com ele. Mas o Johnny não vai jogar com os pés pra gente fazer gol, né? Ele é um apoio pra nós, uma alternativa de repente fazer uma vantagem numérica que vai dificultar o adversário. Às vezes o adversário encaixa, às vezes não. Então, vamos passo a passo, né? A gente procurar crescer todo mundo, tem muita gente. Roberto tá voltando, Dudu tá voltando, tem jogador nosso. O John foi um caso, parou de jogar em outubro. Então, agora que tá começando, no ritmo, né, que precisa para jogar salão. E as coisas, você pode ter certeza, na quadra aqui vai ter um crescimento e o Pato vai chegar brigando em todas as competições, pode ter certeza. Parabéns, Lacerda. Grande Lacerda, tá aí dando detalhes a respeito dessa vitória. Aliás, se o pessoal quiser usar a câmera aí, pode usar aí, não tem problema não, viu? Aí pode usar a câmera aí, que
quiser pegar o pessoal aqui, não tem problema não. Pode, já tá liberado, já não tem mais. Já foi a Sport TV. É, eu falava, né, Johnny, até o... Deixa eu chegar pra cá um pouquinho aí, beleza, né? É, falávamos aí com o Lacerda de que é, hoje o Johnny não é aquele Johnny que digamos, vinha em outros jogos fazendo grandes defesas. Contusão, mas a oportunidade aparece e tá aí o Johnny hoje fazendo mais grandes defesas que ajudou muito o time do Pato, hein, Johnny? Não, é, então, é um começo de temporada, né? E eu acho que a gente tenta ser o mais, como é que se fala, regular possível. Ano passado eu tive uma regularidade muito boa, o ano inteiro, mas eu não sou máquina, eu sou humano e a gente falha. Aconteceu de falhar no último jogo, é natural isso, eu sou um cara bem consciente. Tenho uma autocrítica muito grande, sei onde falho. E então eu acho que vindo também de uma lesão lá do final do ano, na metade do ano de ano passado em diante, eu com a pubalgia e jogando com essa dor, tratando, jogando, treinando. E aí a gente conseguiu aquele êxito e agora, mas eu comecei o ano já ainda com essa lesão. Hoje já estou muito melhor, já estou praticamente zerado dessa lesão. E depois eu senti agora, algumas semanas atrás, uma fisgada aqui na costela. Não estou 100% sem dor ainda, né? Mas já tenho condições de jogo. Eu acho que se eu parar mesmo para curar essa lesão 100%, eu vou ficar muito tempo parado. E eu acho que não é interessante nesse começo. Aí eu vou perder muito ritmo, entendeu? Então eu acho que a equipe toda está evoluindo, eu também estou evoluindo, entendeu? Temos que melhorar alguns aspectos, isso é normal por ser um começo de trabalho, mas o importante é já conseguir pontuar aqui dentro de casa. Valeu, parabéns, parabéns. Aliás, por quê? Até porque alguns dizendo, de crédito que tu tem com o torcedor, Johnny, aquele gol também reconheceu que de repente foi uma falha, mas ninguém, quer dizer, não repercutiu, porque sabe que não é normal, né, acontecer isso. É, parabéns, hein? Não, eu fico muito agradecido pela torcida, que a torcida gosta muito de mim aqui. E me apoia muito, né, cara? E eu acho que isso aí é... A torcida gosta de mim porque eu fiz um bom trabalho ano passado. Então a torcida acho que reconhece bastante. Eu procuro atender todo mundo quando me chama na rua. Eu tô no centro nadando. Procuro atender todo mundo bem, conversar com as pessoas. Então acho que é um crédito que eu consegui com a torcida. Fico muito feliz, agradecido. E acho que a tendência é só melhorar. Valeu, parabéns. Johnny, grande Johnny, realmente fazendo aí, sabe do que ele passou, do que ele já teve, contusões e assim por diante, né? E mesmo assim está aí o Damo, Johnny, né? Oi. Inclusive, se olhar a camisa dele, ele deve estar com um gelo, alguma coisa ali, algum medicamento por baixo da camisa, né? Ele falou do quadril e pode ver que no local ali ele tem alguma coisa. Ele estava tratando já no pós-jogo. Já colocou alguma coisa, é verdade. Tem sim um pacote de gelo, viu? Tem um pacote de gelo. Aliás, Marques, eu vou aqui só para dizer onde é que tu falou daquela marca, né? É que existe, vou dar uma conferida. Exato, exato. Pedi o pessoal seguir você aí com a câmera para mostrar. Segue o Dão, por gentileza, lá e mostra. Aqui, ó. Aqui está a exatamente marca. Só um pouquinho que ele vai filmar lá de cima, ó. Aqui onde eu estou aqui com o pé, né? Aqui é a marca onde você falava. Então o Johnny deve ter vindo aqui acima. Exatamente. É. Ele vem em cima da linha, ó, e ele tem, aí é a posição final, né? Aí não pode 80, passar daí. 80 centímetros, mais ou menos, né? Da risca até esse ponto que fica ali, né? Esse branco aí, então, né? Então tá aí, tá. Tá confirmado a tua marca aí, viu, o Marques, né? Deixa eu tentar conversar com mais alguns jogadores por aqui. O pessoal ainda fala o trabalho, a gente não pode aparecer muito no vídeo aí da TV. Vou ver se consigo encontrar mais algum jogador que ainda esteja aqui na quadra. Embora todo mundo já praticamente desceu, né? Todo mundo já desceu lá pro vestiário, né? Então vai ser um pouco difícil conversar. A gente conversou longamente com o próprio Lacerda e com o Johnny. Aí os jogadores acabaram descendo rapidamente aqui. Vou conversar aqui com o Neguinho. Deixa eu conversar com o Neguinho, que assistiu a partida ali de trás, né? Conferiu ali atrás a partida frente à equipe do São José. Vamos ver o que ele tem a dizer a respeito. Ele continua ainda aqui na quadra do ginásio do Olival Lavada. Neguinho, como é que viu a partida, essa vitória, né? Só mostra lá, temos lá em cima o isso, né? Neguinho, e essa vitória, eu sei que assistiu aí atrás da goleira, né? Como é que acompanhou esse jogo aí? Cara, um jogo de estreia, né? Ainda acontecendo alguns erros de passe, movimentação, é normal isso, a gente está se conhecendo ainda, vai demandar um tempo. Tentando achar o melhor jogo, né, para jogar em casa, mas acredito que o espírito foi esse, a gente lutou bastante,
Procuramos o gol. Teve momentos da partida que eles estavam melhores, depois a gente conseguiu readministrar a partida. A pressão que a gente faz aqui, vocês sabem, é muito grande e a gente tem que manter isso vivo sempre. E é o que eu sempre falo para eles, né? A gente precisa manter essa pressão dentro de casa, porque aqui a gente é muito forte. E saber jogar fora de casa, aprender a saber jogar fora de casa, né? Isso é muito importante. A gente está nesse processo, mas tenho certeza que num futuro mais próximo aqui a gente vai conseguir desempenhar melhor futsal para essa equipe. Logicamente que todo mundo espera aquele modelo do ano passado, mas jogadores são novos, são características novas. O Lacerda está tentando fazer isso o mais rápido possível e eu tenho certeza que existe muito potencial dentro da equipe e logo que a gente conseguir fazer com que a gente ache o melhor jogo para ela, para a nossa equipe, eu tenho certeza que a gente vai colher grandes frutos lá no final. Valeu. Tu volta, tem alguma previsão aí, Neguinho? Cara, passaram 20 dias, é uma fratura para 40 dias, então acredito que essa semana aí eu vou estar fazendo mais uma ressonância para ver se teve bastante evolução. Espero estar dentro de 2 semanas aí apto para jogar já. Valeu, um abraço. Neguinho, portanto, camisa número 7 da equipe. Funcionou. Apenas um detalhe aí, Damo, só para que o pessoal aí também da Itmídia já possa encerrar aí a transmissão no Facebook e continua aí pelo prefixo 890 apenas, beleza? Beleza, né? Por mim aqui também está praticamente encerrado, ninguém mais por aqui, deixa eu ver aqui com alguém do Pato, mas todo mundo já foi lá para o vestiário, né, nessa vitória de 3-0 da equipe do Pato. Ia tentar falar até com o Lavarda. Írio, gostou da vitória? Deu dentro do esperado aí, Írio? Jogo bom, né? Jogo bastante truncado, mas foi bom o resultado. É bom, tá aí então o Írio falando a respeito desse...